Muito boa tarde a todas as pessoas aqui presentes, as pessoas que nos acompanham também pela TV Câmara. É com muito orgulho que eu declaro aberta essa audiência pública para tratar dos direitos das pessoas transgênero na assistência social do município de Taubaté. Compondo nessa tarde a mesa aqui comigo, está a diretora de Proteção Social Especial da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social, CEDIS, Natália Silva, que vem acompanhada pela diretora de Proteção Social Básica, Cássia Camila. Está também o coordenador municipal da Aliança Nacional LGBT e mais, e também o nosso co-vereador Rafael Soares, a presidente da Comissão de Diversidade Sexual e de Gênero da OAB de Taubaté, a doutora Lisandra Souza de Araújo, o assessor jurídico da Fundação Transbordamos, doutor Pedro Brígido, a psicóloga Alice de Biasi, o psicólogo técnico da CEDIS, Felipe Benites, assistente social do Ambulatório Municipal de Infectologia, Cíntia Prado. E a gente agradece aqui também a participação da Secretária Nacional dos Direitos da Pessoa LGBTQIAPN+, a Simila Ha, que não pode estar presente, mas nos enviou um vídeo que nós vamos acompanhar logo mais. Nessa audiência, nós vamos acompanhar o conteúdo apresentado pelos participantes e, após as explanações, nós vamos abrir para a população que quiser se inscrever para fazer o uso da tribuna livre. Nós também, basta se inscrever no formulário, que nós vamos deixar aí para vocês se inscreverem. E você que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté também poderá participar enviando seu questionamento. Basta acessar o endereço www.câmaratalbaté.sp.gov.br, ir até o menu TV Câmara e clicar em Participe ao Vivo. Você pode nos enviar seu nome e questionamento diretamente pelo WhatsApp no número 12-3625-9501. Para iniciarmos, então, essa audiência, eu passo a palavra para a doutora Lisandra fazer o uso da palavra. A senhora tem até 10 minutos. Olá, boa tarde a todos presentes. Eu agradeço primeiramente o convite de estar aqui falando hoje. Gostaria também de dar boa tarde a todas as pessoas que estão assistindo pela TV Câmara. E eu estou aqui hoje representando a subseção, 18ª subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, daqui de Taubaté. E, basicamente, eu não vou estender muito a minha fala, mas o objetivo de eu estar aqui hoje é falar justamente sobre a participação da OAB na promoção dos direitos da população LGBT. Então, a Ordem dos Advogados do Brasil, seja em nível federal, seja em nível municipal, através das subseções, tem a possibilidade de promover políticas, instrumentos para facilitação do acesso das pessoas LGBTQI, APN+, a seus direitos fundamentais. Dentre estes, a questão do uso do nome social. Então, aqui em Taubaté, nós temos a intenção, né, de criar, por exemplo, um projeto para possibilitar o acesso das pessoas transexuais, transgêneros, de fazer a retificação do nome no registro civil, através dos cartórios de registro civil, de forma extrajudicial. Então, é possível, por exemplo, para todas as pessoas que tenham interesse, fazer a alteração do nome, bastando comparecer a um cartório de registro civil do município em que está residente. E, dentro deste cartório, serão apresentados uma lista de documentos necessários para fazer essa alteração. Isso se referindo à certidão de nascimento e outros documentos oficiais. No que diz respeito a essa alteração do registro civil, é necessário fazer esse procedimento. E ele tem custos que nem sempre são acessíveis para que todas as pessoas que tenham interesse possam fazer a modificação e alteração do nome. E, além dessa questão, já é reconhecido e garantido a questão também do uso do nome social, que pode também ser explanado de forma mais profunda por outros participantes que estão aqui, convidados. Mas, basicamente, a questão do uso do nome social é que todas as pessoas têm a possibilidade e direito de terem seus nomes reconhecidos
e mais especificamente dizendo o nome como a pessoa se identifica perante a sociedade, que não tem relação com aquele nome que foi registrado biologicamente. Esse nome pode ser e deve ser respeitado nas instituições e organizações privadas, públicas, nas escolas, universidades e também no sistema de saúde. Então, para que a pessoa tenha esse nome respeitado, basta ela comunicar o nome social dela e aí, né, vai depender por quem ela está sendo atendida, que é justamente uma das críticas, né, que nós vamos abordar aqui. Mas em relação à Comissão da Diversidade, a OAB, ela tem por objetivo fazer essa promoção e reconhecimento desses direitos e existem algumas subseções que já têm projetos para fazer essa alteração, seja através da orientação de como se faz esse procedimento, falando especificamente da questão do nome da mudança no registro civil, mas também até, além da questão da orientação, tentar, né, futuramente, se possível, conseguir ou uma parceria com os cartórios ou algo do tipo para que possa até mesmo ter uma isenção dessas taxas para possibilitar o acesso ao direito fundamental do nome e o respeito da dignidade das pessoas LGBT. E é isso, gente. Agradeço pela fala. Passo a palavra. Muito obrigada, doutora Lisandra. Antes de mais nada, agora eu quero passar a palavra para o meu parceiro, o nosso co-vereador Rafael, que tem sido um grande parceiro de luta em prol da nossa comunidade desde o início desse mandato. Encontramos muitas barreiras institucionais, assim como nós encontramos também desde sempre na vida social e dentro dessa instituição não foi diferente. Então, é com muito orgulho também que eu divido essa mesa com você, Rafael. Por favor, com você a palavra. Boa tarde a todas, todes, todos, todas as pessoas que nos acompanham aqui presencialmente, todas as pessoas que nos acompanham de casa. Também compartilho desse orgulho, desse prazer, tanto de estar aqui dividindo a mesa com Vossa Excelência. Difícil chamar uma amiga de Vossa Excelência, mas Vossa Excelência aqui como presidente dessa audiência. E mais ainda me orgulha que possivelmente nessa legislatura essa é a última mesa que eu vou compor presença, possivelmente. E essa, possivelmente, tenho praticamente certeza, é a primeira audiência pública no município de Taubaté, dedicada especificamente para falar do direito de pessoas trans. A gente está aqui hoje promovendo um avanço histórico, iniciando um caminho que é importante para a abertura das políticas públicas no nosso município, que por muito tempo eu fiquei ansioso, preocupado, porque aqui dentro da política institucional, nós que viemos da militância na rua, nós que nos conhecemos fazendo essa militância na rua, a gente aqui dentro percebe que as políticas públicas, elas não acontecem, não se desenvolvem no tempo da fome das pessoas que estão para fora daqui desse espaço. A gente vem com a ansiedade de que a gente vai conseguir transformar muitas coisas, a gente percebe que a gente vai conseguir abrir brechas, abrir espaços, fazer com que alguns caminhos possam começar a ser percorridos, mas eles são caminhos árduos, que demanda muito investimento de força e muito investimento de luta, principalmente para nós, que somos pessoas que temos, historicamente, vivemos ciclos de violência, de exclusão, de silenciamento, de apagamento das nossas narrativas. Então, ano passado, a gente foi procurado por algumas mulheres trans que estavam tentando reivindicar o seu direito à alimentação, à cesta básica pelo serviço social. Pessoas que cumpriam as métricas, né, para receber esse benefício e não conseguiam ter acesso à política pública. E aí eu estive lá com o seu gabinete, a Carolina Dátula foi uma pessoa que me acompanhou bastante nisso, uma parceira também, pessoa com quem eu tenho orgulho de dividir muitos momentos de luta, inclusive agradeço bastante, que me inspira pra caramba. Estivemos acompanhando esses movimentos, estivemos em contato com essas pessoas, conversamos com as pessoas e conversamos também com os servidores da assistência social. A gente foi lá ver de pertinho como a coisa acontece, fomos na rua e a gente viu que são problemas estruturais muito maiores do que a gente conseguia prever quando a gente entrou nesse local, nessa disputa, né? nesse campo de evidenciar essas coisas que vêm acontecendo. Essas pessoas clamavam por comida, hoje a gente também tem os servidores públicos que estão se organizando para clamar também por um vale alimentação. A gente tem visto essa gestão fracassar no que é básico, no mínimo para garantir a sobrevivência das pessoas. E a gente, nós que estamos aqui nessa sala hoje, a maior parte de nós,
pessoas que viemos dessa trajetória de invisibilização e de violência, nós não elegemos essa gestão que está aí. E ela é uma gestão fracassada para quem dedicou seu voto, sua confiança. Imagina para nós ainda que não somos as pessoas que estamos à frente, que não somos as pessoas que a visão dessas políticas públicas pretende alcançar. Então, hoje a gente vem aqui muito mais num caminho de evidenciar, de denunciar, de tornar público, de dar voz às pessoas e de começar esses caminhos que a gente sabe que são caminhos dentro da política institucional muito árduos, mas que a gente precisa começar. A gente precisa insistir, a gente precisa resistir e estar aqui ocupando esses espaços. Então, estou muito orgulhoso de cada pessoa que está aqui. Gostaria que essa mesa tivesse mais pessoas trans e acredito que vai ter. A gente precisa entender que o poder das nossas escolhas e dos nossos votos é capaz de mudar transformar essa realidade aqui. Espero que existam outras, que essa seja a primeira de muitas e que nas outras a gente veja esse espaço ocupado por mais pessoas trans, por mais diversidade e políticas públicas que realmente atendam à fome das pessoas no ritmo que elas esperam. Muito obrigado e que a gente tenha um trabalho proveitoso hoje. Muito obrigada, Rafa Soares. Passo agora a palavra para o nosso assessor jurídico da Fundação Transbordamos, Dr. Pedro. Boa tarde a todos, todas e todes. Tudo bem com vocês? O pessoal que está assistindo a gente em casa. Antes da gente começar, só fazer minha audiodescrição. Não sei se alguns telespectadores são pessoas com deficiência visual. Eu sou um homem branco, de cabelos pretos, olhos pretos, estou com um blazer preto e uma camisa social branca. Vamos começar. Eu estou aqui hoje representando a Associação Transbordamos, a primeira associação sem fins lucrativos no Vale do Paraíba, destinada exclusivamente a pessoas trans. Estou aqui em nome da associação, como coordenador jurídico e assessor jurídico, para trazer essa visão que nós temos dentro das demandas da associação, dentro dos quase 368 associados e associadas na nossa entidade. Vamos lá. Falar sobre a questão do uso do nome social, para quem é do direito e para quem também não é do direito, é a seguinte reflexão. Quando vocês nasceram, vocês receberam um nome, correto? Antes de nascer, todo mundo recebe um nome, não é? Quando a gente morre, na nossa lápide, tem um nome. O uso do nome é um dos princípios fundamentais mais pertinentes na existência de qualquer ser humano. Nós recebemos um nome antes mesmo de nascer, utilizamos um nome ao longo de nossas vidas e levamos ele no final de nossas vidas. O uso do nome social nada mais é do que o respeito à dignidade enquanto pessoa humana para toda uma existência. E quando nós falamos do nome social, nós não estamos falando apenas de a questão de vou utilizar algo que muitas pessoas ainda consideram como apelido. Pela associação, nós entendemos as dificuldades que muitas pessoas trans sofrem em relação ao reconhecimento e o exercício desse direito. E nós falamos não apenas, mas você tem um nome social, por que você não retifica? Como nossos colegas aqui vieram falar, tem muita burocracia em cima disso. Além de todos os gastos que nós temos em cima disso. Além da ausência de reconhecimento de um estado social que muitas pessoas trans são colocadas em situação de marginalização socioeconômica. Então, exigir essa questão burocrática extrajudicial é ao mesmo tempo você falar para a pessoa, deixa de pagar a marmita no final do mês, deixa de colocar o pão na mesa e vai lá alterar seu registro, porque não é só o registro no cartório, como nós falamos. É na Receita Federal, é no CadÚnico, é no sistema do SUS, é no meu INSS, é na carteira digital, no Banco Central. E aí eu pergunto para vocês, é fácil? Temos associadas que até hoje ainda estão na luta para alterar coisas básicas, mesmo já retificadas. Então, falar sobre a questão do uso do nome social, a gente precisa sempre lembrar alguns pontos. E por isso foi o convite pela associação da minha presença na questão jurídica. Falar do uso do nome social também é falar sobre o exercício da transfobia institucionalizada. E a transfobia institucionalizada gera consequências quando nós não fazemos uma formação, uma capacitação para servidores. Em que basicamente é falar, entendo suas crenças individuais, mas no local em que você ocupa, exercendo sua profissão,
afaste-as e foque na profissão que você está exercendo. Pois nós não estamos exigindo e pedindo algo fora do comum. Estamos falando algo que está hoje já tipificado na lei. E no estado de São Paulo, desde 2001, no caso, que nós temos a lei estadual que fala sobre exercício dos direitos das pessoas LGBTQIAP+, temos o CNAS que fala sobre o Conselho Nacional da Assistência Social, temos ainda a possibilidade da exoneração do servidor público por transfobia e homofobia, temos hoje a lei de crimes raciais, que na verdade é uma adequação do STF através de uma decisão da ADI, se eu não me engano, 26 da MI 4733 do STF, que institucionalizou e possibilitou a criminalização da homotransfobia, colocando na lei de crimes raciais, e que fala que a negação a um serviço, a descaracterização, a ofensa, ou dentro de todas as institucionalizações do uso de um sistema básico de saúde, ou no caso de serviço social, podem gerar consequências que não é essa que um gestor ou que um operador do serviço público gostaria para os seus colegas ou para si mesmo, que é uma exoneração do cargo, que é a possibilidade de uma pena civil, administrativa e criminal, com a chance de depois não conseguir ter uma ressocialização de vida por conta desse histórico que fica na ficha. E seria basicamente o exercício comum do reconhecimento ao básico, que é o nome social. O nome social, hoje, nós utilizamos ele como se fosse ainda uma opção básica, que é você exercer a cidadania daquele indivíduo, daquela indivídua que quer estar ali, utilizando daquele serviço, que está querendo ali utilizar daquele órgão público. Então, hoje, falar sobre a questão do uso do nome social, dentro de, por exemplo, o que é a pauta dessa audiência sobre o serviço de assistência social, tendo orientações dentro do SUAS, tendo orientações do Conselho Nacional de Assistência Social, nós precisamos sempre pontuar. Às vezes, documentalmente, e no sistema que utilizamos, ainda não é possível todo uso. Precisamos reconhecer isso. Existem limitações. O SUS hoje apresenta limitações também em complemento ao SUAS. Mas que o servidor, o que o gestor consegue ali contribuir para auxiliar para que aquele atendimento não gere uma ofensa, que não gere uma desqualificação daquela pessoa, que não gere ali um ato ilícito. E às vezes são questões básicas de, tá bom, documentalmente explicar que no sistema interno daquele órgão não conseguimos inserir o nome social ou a utilização até que faça todo o procedimento de registro. Mas, internamente, falar para o servidor. Opa, tá tudo bem. Aqui, ó, no sistema, eu não consigo. Mas, no dia a dia, eu vou te tratar no nome social como você gostaria. Vou utilizar o pronome que você gostaria. E fazer uma capacitação interna com a equipe para que a equipe em si também leve isso em consideração. Porque não adianta eu chegar na recepção e falar... Oi, Maria, tudo bem? E aí, quando for chamar para o atendimento, falar, oi, João, entra aqui. O que a gente está falando ali? O que a gente está demonstrando? Que eu não reconheço aquela existência. Que eu não me importo com o direito daquela pessoa. Ah, Pedro, famoso, você está de mimimi e tal, famoso politicamente correto. Não, eu estou falando aqui sobre uma associação antiga aqui no Vale do Paraíba, que tem um peso, que tem uma história... que traz a luta para inúmeras pessoas trans do município, tanto de São José dos Campos quanto aqui da região do Vale do Paraíba, em que nós entendemos a marginalização que essas pessoas são colocadas e buscamos ali reinseri-las no mercado de trabalho, no acesso básico à saúde, às vezes até mesmo odontológico. Às vezes uma questão simples de oportunidades que exigir essas questões meramente burocráticas que dá para a gente resolver de diversas formas, a gente só expressa e demonstra materialmente que não estamos ali dispostos a ajudar aquele público, que não estamos ali dispostos a contribuir para um acesso mínimo de isonomia constitucional. Então, a minha função aqui hoje, representando a Associação Transbordamos, é para trazer essas dinâmicas que nós... temos, ao longo dos anos, trabalhando com inúmeros órgãos e empresas, que é o uso básico do nome social, que é uma das principais lutas por nós. Como a Lisandra trouxe aqui a questão da retificação, vocês acham que é simples o movimento de retificação de registro civil gratuitamente? Estamos há 3 anos através da Defensoria Pública, com auxílio da Corregedoria, mais com o pessoal das associações de todas as questões oficiais de cartório, para conseguir
um atendimento para 100 pessoas inscritas na associação, devidamente cadastradas, pré-fichadas, feitas triagens para o procedimento de retificação. Não é fácil. E eu ainda tenho que chegar depois de todo esse atendimento e falar para a pessoa, então, sabe isso aqui que está acontecendo? Vai ter alteração. Mas depois, lá na frente, você vai ter esse tipo de dor de cabeça. Você vai ter que conversar com tais órgãos. Você vai ter que solicitar tal procedimento, que é que hoje a gente não consegue para você. Quem aqui já fez alguma mudança ou já foi no poupa-tempo? É rápido, simples. Mesmo o nome poupa-tempo? É fácil. É simples. E quando eu pego uma pessoa que não tem uma escolaridade completa, que a gente fala que é hoje no Ministério da Educação, é a terminar pelo menos o ensino médio. É fácil? Isso que eu não estou levando nem em consideração a expectativa de vida das pessoas trans, tanto com recorte racial pela Associação Nacional, que é a ANTRA, ou pelo menos a gente levar em consideração o acesso à escolarização, o acesso ao ensino. Chegar para uma pessoa e falar assim, é igual eu chegar para uma pessoa com deficiência e falar, não, está tudo bem, se vira aí, trabalhe você mesmo com inclusão, supere seus desafios. E o desafio é muito mais do que isso. Eu tomei um pouquinho do tempo, mas obrigado. E para concluir aqui a fala, para quem está nos assistindo, eu peço apenas a oportunidade de reflexão. A gente falou sobre hoje do nome, mas não é só o nome. A gente está falando do acesso mínimo a direitos básicos, que hoje estamos falando sobre serviço social, sobre assistência social. Quando o assunto virar saúde pública, quando o assunto virar segurança pública, eu garanto, a existência do nome vai garantir para aquelas pessoas, às vezes, um procedimento de urgência, às vezes, um atendimento básico no oncologista, ou no Procto, ou numa Uro. Eu pergunto para vocês, é fácil conseguir as coisas sem nem reconhecerem sua existência? Eu agradeço a oportunidade de fala. Passa aqui para a mesa. Muito obrigada, doutor Pedro. É uma orientação para as pessoas que forem utilizar a palavra, quando tocar a buzina, significa que falta 30 segundos para a sua fala ser concluída. Então, eu posso dar uma tolerância aqui de um minuto, mas aí já se encaminhar para o final, tá? Eu passo agora a palavra para a psicóloga Alice de Biasi. Boa noite a todos, a todas e a todos. Boa tarde, né, gente? Primeiro, agradecer por estar aqui, por dar esse espaço. Eu sou Alice de Biasi, sou psicóloga e travesti. Primeiro de tudo, eu sou travesti. E no final das contas, eu ainda sou travesti. Eu queria agradecer a transcestralidade por me permitir estar aqui. A todas, todes e todos que vieram antes de mim e que ainda virão. E eu queria começar minha fala com um trecho da Judith Butler, que ela diz o seguinte: algumas pessoas são reconhecidas como menos que humanas. E essa forma de reconhecimento qualificado não conduz a uma vida vivível. Algumas sequer são reconhecidas como humanas. E isso leva a mais outra ordem de vida não vivível. Butler estava falando de nós, pessoas transvestigêneres, né? Eu acho que é de conhecimento da maioria da população, e para quem não sabe, eu vou dar esse dado, que o Brasil permanece sendo, pelo 15º ano consecutivo, o país que mais mata pessoas trans e travestis no mundo. Né? Isso são dados da Associação Nacional de Transsexuais e Travestis, a ANTRA. E é importante dizer que, pelo 15º ano consecutivo, desde que a ANTRA faz esse trabalho e começou a essa pesquisa. Né? Então, não temos dados de antes disso. Eu acho muito curioso, para não dizer lastimável, que em pleno 2024, nós, pessoas transvestigêneres, temos que lutar para viver. Nós temos que lutar para ser, nós temos que lutar para existir, né? Isso no Brasil, isso no estado de São Paulo e principalmente aqui em Taubaté, que é de onde estamos falando, que é onde eu moro. Eu moro aqui em Taubaté há 20 anos, mais ou menos,
é para mais. E assim, continua sendo uma cidade extremamente conservadora, continua sendo uma cidade que não acolhe a população LGBTQIAPN+. Quando se fala, então, da população trans, aí que piorou. Então, é muito lastimável que a gente esteja em pleno 2024 lutando para viver, lutando para estarmos aqui, né? E eu falo isso enquanto travesti, porque nós temos medo de acessar e de ir a lugares que não são direito. Nós temos medo de ir a hospitais, nós temos medo de ir à assistência social, nós temos medo de ir a urologista, a ginecologista, a proctologista, a quaisquer outros serviços básicos que vocês, cisgeneridade, têm um acesso muito simples, muito tranquilo, porque nós temos medo de sofrer invalidações, de sofrermos violências psicológicas, físicas, né? Enquanto vocês permanecem nessa calma, vou ali só tratar de uma simples dor de garganta, por exemplo, para nós, pessoas trans travestis, é extremamente difícil sair de casa, né? Então, eu pergunto, qual é a dificuldade de nos chamar pelos nomes e pronomes corretos, né? Eu tenho, acho que não sei se vai dar para ver, eu tenho aqui tatuado bem na garganta o ela, que é o pronome com o qual eu gostaria e faço questão de ser chamada. Mesmo com ela gigante no pescoço, ainda há pessoas que insistem em errar os meus pronomes. Mesmo eu me apresentando como Alice, a pessoa não me conhece, a pessoa entra em contato comigo ali naquele momento, nunca me viu antes, né? Porque sempre há aquela desculpa, aquela falácia de, ah, mas eu te conheci antes da transição. Então eu me apresento, meu nome é Alice, ela dela, e mesmo assim as pessoas insistem em nos chamar pelos pronomes incorretos. O nome disso é transfobia, né? Nós, pessoas T's, nós somos suicidadas. Nós gostamos de usar esse termo, suicidadas, porque a cisnormatividade nos suicida com suas violências diárias, com suas falas extremamente violentas e com suas falas muito transfóbicas, né? E para muitas pessoas pode parecer algo simples, errar o pronome, eu errei, foi sem querer, eu confundi o seu nome, mas isso é de extrema violência para nós, porque nós ouvimos isso diariamente, 24 horas por dia, todos os dias, em transportes públicos, estamos falando também do meio da educação, em ambientes acadêmicos, em qualquer lugar, nós estamos suscetíveis a sermos lides de forma errada, né? É importante dizer que nós não estamos pedindo favor, né? Nós estamos pedindo o básico, que é o direito de sermos chamados, respeitados e vistos da forma que queremos. Não estamos pedindo nada demais, né? É uma coisa muito básica você chamar a pessoa da forma que ela quer. E frequentemente eu ouço, ah, mas então eu vou ter que respeitar, eu vou ter que saber o pronome de cada pessoa. Então a pessoa vai chegar e falar, eu gosto, né, para mim faz sentido ser chamada por ela somente, ou ela e ele, ou todos os pronomes, ou elo dele. Enfim, então eu vou ter que lembrar de todos os pronomes de cada pessoa. Viver em sociedade dá trabalho mesmo. Viver em sociedade dá muito trabalho, né? Dá tanto trabalho, tantas coisas dão muito mais trabalho do que você simplesmente lembrar um pronome de uma pessoa trans, de você acertar. Ainda mais quando a pessoa trans fala claramente para você, meu nome é Alice, ela dela. Não há outra justificativa a não ser uma transfobia pura. Há uma maldade pura. Há um desgosto das nossas vidas, né? Porque não querem que sejamos vistas, vistes e vistos nos ambientes higienizados que a cisgeneridade está. Querem nos ver sempre à margem. Mas não, vai ter uma travesti, sim, psicóloga formada. Eu sou a primeira travesti a se formar em psicologia na Universidade de Taubaté. E isso, ao mesmo tempo que me orgulha, é extremamente lastimável eu ser a primeira travesti a ser formada pela Universidade de Taubaté. Já era para ter tido muitas outras. E por que que essas outras não estão no ambiente acadêmico? Porque o ambiente acadêmico é extremamente violento para todas as pessoas trans. Eu gosto de dar um exemplo, né, quando há essa dificuldade de chamar as pessoas trans pelo nome ou pelo pronome, uma coisa que já correu muito pela internet, todo mundo já deve ter visto. Você consegue chamar a Anitta de Anitta? Você consegue chamar a Xuxa de Xuxa? Você consegue chamar a Fernanda Montenegro de Fernanda Montenegro? Pois é. Aí que está um exemplo de nome social,
né? Porque o nome da Anitta não interessa. O nome da Anitta é Anitta. Ela quer ser chamada de Anitta, certo? A Xuxa quer ser chamada de Xuxa, a Fernanda Montenegro também. Então, por qual motivo nós conseguimos chamar essas artistas pelos seus respectivos nomes, mas não conseguimos chamar uma pessoa transvesti gênero pelo nome com a qual ela gostaria de ser chamada? A resposta é bem óbvia, e eu já disse, é transfobia. Para encerrar a minha fala, eu gostaria de trazer uma citação de uma travesti, professora, doutora, Letícia Nascimento, em que ela fala: não seria a mulher cis, branca, heterossexual, de classe média, magra, sem deficiência, o outro do homem, branco, cis, heterossexual, de classe média, magro, sem deficiência? Então, a mulher seria o outro desse homem. Quando estamos falando, então, de uma mulher preta, seria o outro do outro. Agora, quando estamos falando da população transvestigênero, principalmente das travestis racializadas, seria o outro do outro do outro. Percebam o lugar em que pessoas trans estão. Nós não estamos sequer em um lugar de respeito e de dignidade, a não ser sermos o outro de um outro de um outro. Quer vocês queiram, quer não, aqui estamos, aqui permaneceremos. Nossos corpos ficarão aqui, nossos corpos existem, nossos corpos resistem. Nossos corpos não vão mais ficar somente nas marginalidades onde a cisnormatividade nos põe. Nossos corpos vão ficar onde nós quisermos. Obrigada. Muito obrigada, Alice. É uma honra ter a sua presença aqui nessa mesa. E mais do que a sua fala, eu quero aqui agradecer a sua existência. Muito obrigada. Eu passo agora a fala para o psicólogo técnico da CEDIS, o Felipe Benites. Boa tarde a todos que estão aqui, todos, todas e todes. É uma honra também estar fazendo parte dessa mesa. Trabalho com a população LGBT há muitos anos, né? Desde 2019 eu tinha um grupo de acolhimento que ficou até 2022 e depois, né? Eu agora atualmente estou com um projeto de teatro, mas não é sobre isso. Vamos falar sobre o meu trabalho como psicólogo lá na CEDIS. Estou há 2 anos, né? Trabalhando na CEDIS e eu acho que é importante, né? Passei por alguns equipamentos. Atualmente estou no Centro de Dia da Pessoa com Deficiência, mas trabalhei, né, também no abrigo para a população em situação de rua, trabalhei, né, no Centro Pop e, enfim, né, e nas coordenações desses equipamentos também, né? Então, na coordenação do abrigo do Centro Pop. Uma coisa importante que eu acho, né, da gente pensar um pouquinho sobre essa questão, né, do tema, né, que é o direito das pessoas transgênero, é que realmente existem, vão existir questões, né, dentro do serviço público que não são pensadas para pessoas trans, né? E como que a gente consegue fazer essa inclusão, né? Porque é possível. Eu consegui, dentro das coordenações, né, desenvolver com a equipe alguns trabalhos, né, orientando essa equipe, né. Me surpreendi também, né, não vou falar assim, que me surpreendi que, principalmente no abrigo, né, quando tinha o tratamento direto lá das pessoas, né, e das pessoas trans, eu me surpreendi positivamente com os funcionários. Porque eles, não precisei fazer uma orientação tão profunda e eles captaram bem a questão, né, dos pronomes, do respeito. Eles, alguns ainda tinham alguns erros, mas assim, orientando, isso foi sendo consertado ao longo do tempo. No entanto, né, existem ainda algumas questões que são dúvidas, que eu percebo que ainda existem dentro da assistência, né, mas que assim, vez ou outra estão me procurando para me perguntar como fazer. Mesmo saindo do abrigo, esses tempos atrás, eu recebi uma ligação, né, da gestora, né,
da alta complexidade, me perguntando um pouquinho como, como acolher, né, tanto os homens quanto as mulheres trans no abrigo, né, de uma forma que eles não ficassem constrangidos e nem passando por algumas questões, né, de constrangimento, de, né, porque assim, eles estavam entendendo, né, mulheres trans no quarto feminino, e os homens trans, né, coloca onde? E aí, né, fiz uma orientação que foi muito bem recebida, que seria aonde eles decidissem estar, né, então por quê? Porque se eles decidirem estar no quarto masculino, no quarto masculino, mas se eles decidirem estar no quarto feminino, pela questão dos riscos, né, que eles estão, porque é um quarto que tem bastante pessoas, bastante homens, a gente não sabe exatamente essa questão, né, poderia ainda ser um risco de violência para eles. E aí, por conta desse risco de violência, né, teria que ter essa flexibilização. Então, mas foi bem recebido, bem acolhido, né? Nesses equipamentos de média e alta complexidade que eu passei, eu percebi muita receptividade da equipe, mas ainda assim uma falta de conhecimento, principalmente dos cargos de nível médio, né, e fundamental. Então, não, menosprezando, né, a formação de cada um, mas as pessoas de nível médio fundamental, elas não vêm com essa formação que o psicólogo, que o assistente social vem, de ter um conhecimento mesmo para abraçar, né, toda a diversidade que existe. Né? Então, precisaria ainda mais de umas orientações, eu acho. Né? Eu vejo que por parte da secretaria, depois... A Natália vai falar até melhor, que existe um movimento de tentar fazer isso a partir de palestras, né, que acontecem mensalmente, né, mas eu acredito que ainda precisaria de ser algo um pouco mais presente nos equipamentos, né, para conseguir dar conta dessas falhas mesmo, né, estruturais da formação das pessoas, porque, né, muitas pessoas não têm contato, e aí quando tem contato pela primeira vez, acabam tendo muitas transfobias ali, né, que as pessoas transcendem, né. Junto ali com o Centro Pop, eu consegui acompanhar várias pessoas trans, travestis, né? E a gente conseguiu fazer um trabalho de acolhimento, né? Infelizmente, teve posicionamentos aqui de alguns vereadores, né? Que não entenderam algumas questões que a gente fez lá, né? Mas, por parte da secretaria... Né, eu consegui continuar, de repente, lá esse trabalho que eu estava fazendo, né, e a gente concluiu, né, dentro da proposta de acolhimento e de visibilidade, né, dessas pessoas. Quanto à minha atuação, seria isso. Eu agradeço vocês, né, pela oportunidade, e qualquer coisa, né, tô aqui. Muito obrigada, Felipe. Eu passo agora a palavra para a assistente social do Ambulatório Municipal de Infectologia, Cíntia Prado. Boa tarde a todos, todas, todes. Eu sou a Cíntia, sou assistente social do Ambulatório de Infectologia de Taubaté. Estou aqui como representante do ambulatório, porém, estou num lugar de técnica, sou uma mulher cis, hétero, branca e tudo mais que está nessa caixinha da normatividade. Só não sou de classe média. E aí acho que eu ainda não conheci ninguém de verdade de classe média ainda, mas está tudo bem. Eu atuo no AME há um ano e meio, mas sou concursada na prefeitura há pouco mais de 11 anos. A questão do AME estar aqui nesse momento é uma questão que me chama muita atenção, porque quando nós estamos falando de pessoas trans, a gente não está falando de IST. Nós estamos falando do atendimento na Secretaria de Assistência e a gente pode falar do atendimento na Secretaria de Saúde. Uma pessoa trans... ela é uma pessoa que precisa de atendimento básico. A gente está falando desde a atenção básica.
né? Como é que a atenção básica está organizada para atender essas pessoas? Será que o ginecologista está preparado para atender a um homem trans? Será que um urologista está preparado para atender uma mulher trans? A gente está falando de formação, mas a gente também está falando de atendimento. E, na verdade, isso é muito complicado porque nós estamos no município de Taubaté. Eu sou nascida em Taubaté, eu sou filha dessa cidade. Eu estudei aqui e o meu objetivo de vida era trabalhar no município de Taubaté. Eu queria trabalhar pela cidade que eu nasci. Quando eu começo a trabalhar no município, eu percebo que nós temos muitas... Eu não gosto muito de usar a palavra conservadora, porque eu não sei o que um conservador conserva, na verdade. Mas nós temos aqui uma questão do município que ele se organiza de uma maneira muito, muito pontiaguda, com diversas questões. E eu estou falando aqui de algo como técnica, mas que eu não vivo, mas que a minha empatia me faz entender o que é que as pessoas passam. Mas, ao mesmo tempo, que eu vivo com os meus usuários, com os pacientes que procuram um serviço. Sim, nós atendemos pessoas trans, travestis e de todas as letrinhas do LGBTQIAPN+, mas nós atendemos também pessoas cis, nós estamos no SUS. O SUS faz parte do tripé da seguridade, junto com a assistência e com a previdência, isso. A assistência para quem dela necessitar, a previdência contributiva e o SUS é universal. Quando nós falamos do SUS universal, nós falamos universal de verdade. A gente está falando de uma questão de renda, ou de gênero, ou de religião, ou inclusive na questão do AMI, inclusive não só do município. Nós atendemos no AMI pessoas de outros municípios também, ou porque o município não tem o atendimento, ou porque elas optam pelo atendimento aqui. Nós não temos hoje, dentre os funcionários, ninguém sabidamente que represente a população LGBTQIAPN+. Temos? Não, funcionários, amor. Então, vocês não estão treinados para a travesti dentro do ano. E sempre que eu vou lá com a travesti, sempre tem que estar criticando vocês para respeitar e como lidar com elas. Você sabe que eu vou fazer. Sim, sim. Eu estou falando de funcionários para representar e para que as pessoas possam... Isso, para que as pessoas possam se sentir, inclusive, representadas. Concordo com você em muitas coisas. Nós não temos realmente treinamento, tá? Específico para isso. Eu acho que nenhum equipamento tem um treinamento sistemático específico. Nós fazemos aquilo que a gente pode com os recursos que nós temos. Inclusive, em março desse ano, foi em março, né? Nós tivemos um evento com os funcionários do CEDIS, exatamente para fazer essa sensibilização, essa capacitação sobre nome social, sobre respeito à população que nos procura e que procura assistência. Eu achei que foi um evento muito bacana, teve uma participação boa e nós estamos lá dispostos a isso. Porém, nós também estamos, como bem disse a minha amiga, nós bem estamos desfalcados também dessa capacitação específica, tá? A gente tem pessoas interessadas no tema. Eu acredito que, de maneira geral, nós estamos dispostos ao atendimento, mas também não é cabível e não é possível que a gente sempre dependa de uma boa vontade pessoal, sabe? Essa é a questão. Nós precisamos que a política pública seja seguida e seja... levada ao pé da letra. Nós não podemos contar com a boa vontade das pessoas. Por isso eu entendo a necessidade da gente ter um calendário no município de capacitação, porém, com investimento. Nós precisamos de investimento público para que isso seja feito.
Tá? É, a gente fica só, a gente fica correndo atrás do próprio rabo, os serviços públicos, assim, tentando, procurando as pessoas que estão na rede e que têm sensibilidade para o tema, mas nós não temos um calendário e recursos específicos para fazer essas capacitações sistemáticas, que elas são necessárias e hoje não tem acontecido de maneira sistemática. O AME, porém, está aberto ao atendimento da população LGBTQIAPN+, para aquilo que for pertinente ao nosso serviço, porém nós sabemos também que uma pessoa trans, ela não se encerra no fato dela ser uma pessoa trans. Ela não tem só infecções sexualmente transmissíveis. Ela tem outras questões, ela tem dor de cabeça, dor de barriga, ela pode quebrar o pé, ela pode precisar de um exame preventivo. Então, a gente precisa falar desde lá da atenção básica e de como é que a saúde, numa emergência, como é que ela vai funcionar também no atendimento dessas pessoas. Eu agradeço muito o convite, estou à disposição. Muito obrigada, Cíntia. Eu passo agora a palavra para a diretora de Proteção Social Especial da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social, a Natália Silva. Boa tarde a todas as pessoas presentes, vereadora Thalita, que preside essa audiência pública, na pessoa da qual eu cumprimento todos os membros da mesa, todas as pessoas que já tiveram oportunidade de fala. Como a Thalita já me apresentou, sou Natália, sou assistente social de formação, servidora estatutária, e estou atualmente respondendo pelo Departamento de Proteção Social Especial da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social do município de Taubaté. Estou aqui representando também o nosso secretário, Luiz Lobato, que não pôde estar presente, pois ele está se recuperando, ele está com dengue, foi picadinho aí e está se recuperando. Também está aqui comigo, representando a secretaria, a Cássia Camila, diretora de Proteção Social Básica da nossa secretaria. E para contextualizar, né, a nossa fala sobre a Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social, ela é responsável por fazer a gestão da política de assistência social no município de Taubaté. Então, ele é o órgão gestor da política de assistência social. Então, para contextualizar a fala, eu pensei em também trazer um pouco do que é a política de assistência social. Quando a colega, a Cíntia, começou a falar, eu falei, nossa, ela vai falar o que eu tinha pensado em falar. Porque a política de assistência social, ela também tem um caminho, né? Um caminho também que foi trilhado por muita luta dela para que ela seja considerada como uma política pública. Então, em 1988, na nossa Constituição Federal, a política de assistência social, ela começa a fazer parte do nosso tripé de Seguridade Social. Lá ela é entendida, de uma vez por todas, como uma política pública. Junto, como a Cíntia falou, junto com nesse tripé da Seguridade Social estão a saúde, direito de todos, né? Ela é universal, dever de Estado. A gente tem a previdência social, que é para quem dela contribuir. E a assistência social, que tenha como a sua premissa é o atendimento para todos de quem dela necessitar. Então, todas as pessoas que necessitam da proteção social, elas encontram na política de assistência social espaço de proteção e garantia de direitos. Depois, lá em 93, a política de assistência social, ela é regulamentada, ela é organizada na Lei Orgânica da Assistência Social. Lá é a primeira vez que a política de assistência social, ela é dividida em níveis de proteção. Então, lá já a gente já vê a proteção social básica, a proteção social especial, elas já começando a serem desenhadas. Além, em 93, na Lei Orgânica da Assistência, a LOAS, lá também ficam garantidos os benefícios eventuais, o benefício de prestação continuada, que é um dos benefícios, né, da política de assistência social. Lá ficam estabelecidos os critérios, a forma de acesso, enfim. E em 2005,
Somente em 2005 a gente tem a Política Nacional de Assistência Social, onde a gente tem toda uma estruturação da política de assistência em âmbito nacional. Então, aí a gente tem as normativas, a NOB Suas RH, onde fala quais serão os profissionais que farão parte dessa política suas, né? Dessa política. A gente tem na Política Nacional a organização da política de assistência num sistema único, ou seja, hoje a mesma política de assistência social que a gente encontra aqui e as suas unidades de atendimento, a gente encontra também em todo o território nacional. Então, hoje a política de assistência é organizada num sistema único, o SUAS. Também vem com toda a sua, a NOB SUAS, né, dizendo como ela se organiza, os níveis de proteção. A proteção social especial, ela já vem já com outro recorte, proteção social de média complexidade, social de média complexidade e alta complexidade, além da tipificação nacional, que vem logo em seguida, no ano seguinte, já definindo quais são os tipos de serviços e unidades de atendimento que a política, esse sistema único, vai poder contar. Então, esse é um pouquinho, né, dessa nossa linha histórica quando a gente fala de política de assistência. E toda essa construção, ela também foi feita num espaço de discussão, num espaço coletivo, com a participação. A Política Nacional de Assistência, ela é fruto de uma conferência, né? Fruto de conferências municipais, estaduais e a Conferência Nacional. Então, ela foi construída também para que ela conseguisse ser uma política mais ampla de atendimento e de realmente de garantias e proteção social, garantia de direitos e proteção social. Diante disso, aqui no município de Taubaté, a gente começa a ter a implantação do SUAS em 2013, quando a gente começa com a implantação dos primeiros unidades, os primeiros equipamentos públicos de assistência, primeiros centros de referência de assistência social, né, os CRAS. Depois a gente tem em 2015 a implantação do primeiro CREAS, centro de referência especializado. E de daí por diante a gente vem numa crescente na implantação de unidades. Recentemente a gente teve a implantação do CRAS Belém, né? Hoje o município conta com 6 unidades de CRAS, 2 CREAS. E daí para a gente ter, para conseguir também passar melhor, eu vou fazer as divisões, aí até a minha colega pode me auxiliar. Dentro do âmbito da proteção social básica, né, que é todo o trabalho voltado ao fortalecimento das famílias, fortalecimento dos territórios onde essas famílias em situação de vulnerabilidade estão presentes, onde as pessoas que passam por situação de vulnerabilidade estão vivendo. Hoje a gente tem os centros de referência, que são os CRAS, como eu disse, nós temos 6 no município. Nós temos também, dentro do âmbito da proteção básica, os serviços de convivência e fortalecimento de vínculo. Hoje nós temos 2 unidades voltadas à pessoa idosa, os CCIs, um no Parque Três Marias, o outro no Vila Marli. Nós temos serviços de convivência voltados à pessoa, à criança e adolescente. Hoje também a gente teve uma ampliação em mais dois bairros aqui do município. A gente tem em parceria com organizações da sociedade civil a oferta do serviço de convivência para criança e adolescente. E depois, no âmbito da proteção social especial, na média complexidade, nós temos os 2 CREAS, o CREAS 1 e o CREAS 2. Temos o Centro Dia da Pessoa com Deficiência, o Centro Dia da Pessoa Idosa, o Centro POP, que é um centro especializado em atendimento à população em situação de rua. Nós temos o serviço de abordagem social, que é voltado também ao atendimento de todas as situações de violação de direitos no espaço da rua, não só também a população em situação de rua, mas também ao trabalho infantil e outros tipos de situações de violação de direitos. E dentro do âmbito da proteção social especial, de alta complexidade, nós temos os serviços de acolhimento. Serviço de acolhimento para pessoa idosa, para pessoa com deficiência, ambos em parceria com organizações da sociedade civil. Também temos serviço de acolhimento à pessoa adulta e à população em situação de rua. Nós temos serviço de acolhimento para criança, serviço de acolhimento para adolescentes.
Então, essa é a estrutura de unidades e equipamentos dentro da proteção, dentro da CEDIS, né, que é o órgão gestor da política de assistência, além de da gente contar com os nossos programas municipais, né? A gente também tem o programa Mesa Taubaté, que é um programa de transferência de renda. Ele foi instituído em 2021 e começou a ser executado em 2022 pela Secretaria de Assistência, né? Uma política pública do município de transferência de renda, além também da gestão do Cadastro Único, que é o nosso banco de dados da política de assistência em âmbito nacional. É através daquele banco de dados do Cadastro Único que tanto o governo federal quanto os municípios, o estado, faz toda a gestão das informações para também a construção de políticas públicas voltadas à população em situação de vulnerabilidade social. Um dos avanços, quando a gente teve a questão da política nacional, foi o entendimento que a gente passou a ter a política de assistência, ela dividia a sua atuação em caixinhas, né? Então, é a política de criança e adolescente, política de idoso, e a partir da política nacional, a gente começou a ter dois usuários, né, usuários da política de assistência primordiais para o nosso trabalho, que é o território onde a população vive e a população, né, todos os indivíduos em situação de vulnerabilidade social. E o entendimento da vulnerabilidade social, a superação da ideia de que vulnerabilidade social é só questão econômica, né? A vulnerabilidade social, o nosso entendimento hoje é mais amplo. A gente entende a vulnerabilidade social não só a pessoa que tem limitações econômicas ou a pobreza extrema, mas também outros tipos de vulnerabilidade que levam a situações de violação de direitos, que necessitam das ações da Rede de Proteção Social do SUAS. Eu queria iniciar essa minha fala, estou à disposição, vereadora, só para encerrar, estou à disposição para a gente poder dialogar, né, em nome da secretaria. Eu quis trazer um pouco desse panorama para a gente entender de que política pública que a gente está falando, né, de quem são a população que a gente atende, quem é o nosso público, né, o nosso público de atendimento, e para que a gente pudesse também entender um pouquinho, já que o tema é para a gente falar sobre assistência social. Então, estou à disposição para a gente dialogar, apresentar os questionamentos e também para a gente conversar posteriormente sobre as situações que ocorreram, né? E as atitudes que a secretaria também tomou diante dessa intercorrência. Obrigada, vereadora. Agradeço, Natália. Agora a gente passa a palavra para as pessoas inscritas. Eu chamo agora para fazer uso da palavra a Yuri Laís Dias, japonesa, militante. Você tem 5 minutos, tá? Quando tocar a buzina, falta 30. Se precisar de um pouquinho mais para concluir, eu te dou uma tolerância aqui. Tá bom. Boa tarde a todos, a todas e todes. Boa tarde a todos, a todes e todas. Então, parece assim que a gente vai mover muitas cicatrizes. E não deixa de ser cicatriz. Tenho várias reclamações do AME, entendeu? É assim, porque eu ando com pessoas da rua. Travesti que faz programa, puta que faz programa, entendeu? Gay que faz programa, usuário de droga. E sempre eu dou uma assistência da maneira que eu posso, né? Parece assim, salvador da pátria. Não, não. São minhas amigas, são meus amigos. E eu corro mesmo e luto por eles, sim. Eu luto pelos mais fracos e oprimidos. Entendeu? Eu já estive ali. Eu sei como que é, eu sei como funciona. Eu sei que é ficar na rua até de madrugada para pagar o meu aluguel. Então, eu conheço a vida dessas pessoas e muito bem. Então, o que eu posso fazer, e realmente eu faço. Parece crítica, mas não é. Tem vários erros, muito graves. Na saúde pública, esses tempos atrás, levei uma amiga minha no pronto-socorro.
e veio justo do nome social, que o menino não queria colocar o nome social da minha amiga. Falei, não, você vai pôr porque é direito. Não, tem que colocar o nome que tá aqui. E eu não sou uma pessoa esquentada, mas eu sei os direitos que tem hoje em dia e aí podemos usar. Eu falei, você vai colocar o nome social dela e vai chamar ela, ela. Não posso. Peguei e falei, falei assim, ó, ele não está querendo registrar o nome dela social na ficha. Daí ela falou assim, o menino é autista. Vai, me desculpa. Se ele está aqui, ele tem mais que o dever de saber como é tratado o ser humano. Se quer ser tratado como ela, vai ter que ser ela. É direito. E devemos fazer o uso de direito que temos hoje em dia. Por muito custo, veio uma outra e falou, não, pode deixar que eu vou fazer a ficha da sua amiga. Tudo bem, fez a ficha. E a gente não pode passar, a acompanhante não pode passar da porta para dentro. E lá dentro, ela teve, de novo, nome social rejeitado pelo médico. Chamou o nome de registro. É difícil. Taubaté é uma cidade muito conservadora. Mas a gente tem que dar o nosso passo. Não estamos mortos. Nós pagamos nossos impostos como qualquer outra pessoa. Temos que reivindicar os nossos direitos, sim. Entendeu? E daí, esse tempo atrás, né, eu levo várias pessoas lá no infectologia, que tem alguns problemas graves. Vou contar uma história para você, meio triste. Que a pessoa estava com câncer, tinha mais outras doenças, e estava com aquela bolsinha que coloca aqui. E a minha outra amiga estava acompanhando ela, e precisava de uma sala para trocar, que a bolsa estava cheia. Quando aquela bolsa está cheia, exala um mau cheiro. Foi chamar uma enfermeira. Eu acho, se está na infectologia e um espaço de médico, de enfermaria, a enfermeira que trabalha lá que tem que fazer isso. Porque está esperando o médico da pessoa, entendeu? E não tinha sala para a pessoa fazer isso. E é tratado como nada. Não, é, não aceita essas coisas. Daí vai eu comprar briga de novo. E assim, as pessoas da infectologia, nada contra você, Cíntia. Que você é uma pessoa muito boa. Eu te conheço há muitos anos, não tive atrito com você. Mas sempre que vai levar uma pessoa na infectologia, sempre tem atrito. É difícil. É difícil, porque leva fulano, eu não respeito o nome social. Vai chamar ciclana, ah, fulano de tal, nome do homem. Não é nome de homem, é o nome dela. É ela. Daí vai eu comprar briga. Chama de ela, chama de fulano de tal, chama no feminino, não custa nada. É uma falta de treinamento, uma falta de respeito, entendeu? Aonde, porque se não tem treinamento, me chama, eu vou de graça. Eu não preciso que me paga. Daí eu te dou uma assistência. Eu dou uma assistência. Vai tratar a travesti, chama de ela, dela. Vai no banheiro feminino, entendeu? Não custa nada, não custa nada. Eu acho que você se eleva como ser humano, entendeu? Eu tive problema com assistência social, no fundo social. Eu, umas amigas minhas. Entendeu? É tratando dele, é ele, é uma falta de respeito constantemente, sabe? Eu tô cansado disso. A gente se cansa. Se cansa, parece que a gente não tem voz ativa. Parece que as travestis da cidade é feito um corpo para sexo. À noite você vale ouro para uma gozada. E de dia você não vale bosta nenhuma. Daí eu fico indignado com muita coisa que eu vejo, às vezes eu conserto, a pessoa pode falar, ah, tá arrumando encrenca. Não é, Cíntia. Não é. Se é direito, a gente tem que cumprir esse direito, entendeu? Esses dias eu tava lá na infectologia de novo, fui levar uma outra pessoa. Ah, é difícil, parece que é só crítica, mas não é só crítica, é a realidade que a gente passa.
sabe? Tem que ficar chamando atenção, tem que ficar chamando fulano, que isso, que aquilo, sabe? É muito errinho. E erro hoje em dia, não tem como ficar errando nas coisas. Que tá tudo aí na cara das pessoas, vamos respeitar pelo menos. Né? É complicado, parece, fala assim, ah, tá mexendo na cicatriz. Lógico que tá mexendo com cicatriz, mas cicatriz, você vai ficar só a marca ali, cicatriz não passa. Entendeu? É difícil. Ontem, eu convidei várias trans para vir aqui. Ela falou assim, japonesa, vai e fala por nós. A gente não sabe falar, a gente sabe fazer sexo. A gente sabe chupar uma rola. Mas a gente não sabe falar de direitos. Então, a gente aposta em você. Vai lá, coloca todos os problemas que existem na vida da gente. E Taubaté, hoje em dia, eu acho assim, não que melhorou, mas está mais acessível para as trans. Entendeu? Hoje eu passo na rua, vejo trans trabalhando nas lojas, que antigamente não tinha. Eu fico super feliz. Mas que me entristece muito, tem bastante trans na rua. E eu sempre, elas me conhecem muito, entendeu? Não, às vezes eu nem conheço, mas elas me conhecem. Daí elas me chamam. Ah, você que é fulano de tal? Eu falei, sim, o que, que eu posso te ajudar? Vamos ver aqui. Ah, eu não sou daqui, eu sou de Ubatuba. Eu estou com problema com droga. Tem como você fazer alguma coisa? Eu falei assim, ó... É internação, geralmente é uma instituição sempre de religião evangélica. Eu acho que não é o lugar para você. Tenta sair disso, procura. Precisa concluir. Dá mais um minuto para ela concluir, por favor. Então, é difícil, parece só crítica, mas não é. Principalmente na área social Taubaté, não somos respeitadas, mas assim, eu compro briga. E vou comprar pelos mais fracos e oprimidos sempre. Não morri ainda. Enquanto eu viver, eu tô lutando. Pode me chamar de pessoa briguenta, de confusão, mas não é confusão. É tentar encaixar no que é certo. Se é lei, vamos cumprir. Gente, obrigado, tá? Muito obrigada. Nós temos mais duas pessoas inscritas. Antes de chamar para a tribuna, eu queria só chamar o vídeo da Similahá, que enviou para a gente, por favor. Galera do Movimento LGBTQIA+, de Taubaté, parabéns pela iniciativa de promover essa audiência pública para debater esse tema tão importante, que é o acolhimento das pessoas LGBTQIA+, sobretudo as pessoas trans. A violência que a gente sofre faz com que a gente seja expulsa de todo o acesso à cidadania. E é essa jornada de retomada da cidadania que nós estamos empenhadas aqui no governo federal. Por isso a gente lançou o LGBTQIA+ Cidadania, que é um pacote de ações, projetos e programas que tentam se conectar a essa cidadania, a garantia de direitos. Dentre esses programas, nós temos o Acolhimento, que investe em fortalecimento das casas de acolhimento e um investimento para que as casas da sociedade civil não fechem suas portas. E devagarzinho a gente vai institucionalizando essa política. Então, por favor, o fruto do debate de vocês é muito importante para fortalecer essa política e a gente aguarda aqui. Que o dia de hoje seja muito potente e que nos dê o caminho da jornada para superar a violência, a expulsão e o abandono. Ótimo. Agora eu chamo a Mira Juna para fazer uso da palavra. Você tem 5 minutos. Ao tocar a buzina, está faltando 30 segundos para encerrar. Eu jamais iria interromper a fala da japonesa, super potente e importante para nós, mas eu queria só pedir gentilmente uma atenção ao decoro por conta dos regramentos da casa. Nossa audiência pode cair dependendo das palavras que a gente utiliza. Então, para não cair, para ela não ficar invisível no YouTube e ficar lá registrado para todos sempre, eu peço essa atenção. Tem 5 minutos para fala. Obrigada. Boa tarde a todos. E utilizo todos como ato de protesto. Utilizar essa palavra como plural, para incluir todos, para incluir todas, para incluir todes.
como um ato político de dizer a pluralidade, não só de palavras, nem sempre é no masculino. A nossa língua é mutável, a nossa e todas as outras estão em constante evolução, estão em constante mudança. Um exemplo disso, há poucos anos, criaram-se a palavra PIX. Todo mundo não aprendeu, até senhores de idade que quiseram aprender, todo mundo conheceu uma nova palavra. Mas quando se diz da nossa comunidade, daí vem um discurso. Ai, nossa, tenho que estudar, tenho que aprender muita coisa, não sei. Isso não é verdade, isso se chama disposição. Disposição em aprender. Estou um pouco nervosa, nunca falei assim em público, mas me deu vontade e gostaria de relatar fragmentos da minha história. Eu sou de Campos do Jordão, do interior, e a minha vivência nesta cidade de Campos não foi fácil em relação aos meus amigos LGBT, à comunidade LGBT. Eu só vi meus amigos serem presos, serem internados ou continuarem sendo usuários de droga. Essa é a minha realidade e a realidade dos meus amigos. Eu luto contra isso em relação às drogas até hoje. E por quê? Porque não tínhamos onde estar, não tínhamos oportunidades, não, lá não existia cultura. Eu mudei para Taubaté em 2015, vim fazer faculdade, sou engenheira civil, 3 vezes pós-graduada, e a minha carteira de trabalho é, até hoje, vazia, sem nenhum carimbo, sem nenhuma oportunidade. Eu nunca consegui, mesmo com a minha formação, com tudo que eu tenho, eu nunca consegui trabalhar formalmente. Mas chegando aqui em Taubaté, eu resolvi começar a minha transição e em 2015, 16, e eu passei por tantas agressões na rua, violências, e algumas um pouco menores, mas sim violências dentro do sistema de saúde, de olhar, de me verem, olharem a minha figura e gritarem meu nome na hora de ser chamada, né? Meu antigo nome, gritarem, né? João, chegou a sua vez. A vergonha que eu sentia é um detalhe, mas era uma vergonha bem grande de estar nesta posição e ser chamada por um nome morto. Eu não consegui continuar, eu interrompi, eu destransicionei e resolvi novamente tentar me enquadrar na sociedade e no padrão que era me imposto. Hoje, já fazem 17 anos que eu convivo com a depressão. E só agora eu estou melhorando. Então, eu acho um pouco difícil de entender que hoje eu estou lutando por emprego, hoje eu estou lutando para ser respeitada em vários lugares, por andar na rua e não andar com as chaves na mão, no vão dos dedos, segurando assim, por medo do que pode acontecer, que já aconteceu e que acontece com outras pessoas. Mas não, estamos aqui falando de 3 coisinhas básicas, né? Me trate bem, me chame pelo meu nome, né? Olhe para mim, eu sou ela, dela, sou ele, dele ou qualquer outro pronome, né? Por respeitar um nome e um pronome. Essa é a luta. Nossa, quantos treinamentos precisamos? Nossa, quantos treinamentos, reforçar todos os funcionários, né? Por simplesmente respeitar o meu nome, respeitar como eu quero ser tratada, simplesmente por isso. E as outras lutas? Gostei de algumas falas aqui. Eu preciso de psicóloga, preciso de psiquiatra, preciso de endocrinologista. Mas não, só estão falando realmente uma preocupação básica de como eu sou tratada e é necessário. Mas é básico isso, né? Nós precisamos, a população trans precisa ter acesso a todas as outras coisas da saúde. Hoje, desde quando eu comecei a me transicionar novamente, faz pouquíssimo tempo, 1 ano, 1 ano e meio, eu não tenho mais coragem de ir à UPA, de ir ao SUS, como eu já fui antes,
e ao mesmo tempo não tenho como ir no particular. Então estou o quê? Me tratando sozinha, com conversas de amigas, com remédios, indicações. Enfim, acho que todas as críticas são bem-vindas, principalmente à cidade de Taubaté. Fico triste de ver tantas cadeiras vazias aqui dentro e lá fora também, porque não acham que nosso tema é importante, mas se respeitam a nossa minoria, começam a respeitar todas as outras, né? Então, esses debates são importantes. Porém, faço um adendo de que, novamente morando na cidade de Taubaté, desde o começo do ano novamente, é uma cidade que o mínimo que tem de cultura já nos fornece muita coisa. Desde quando eu cheguei aqui em Taubaté, hoje eu faço karatê, faço vôlei, faço teatro, faço curso de DJ, tudo fornecido gratuitamente para a nossa população LGBT. Muito mal divulgado, porque é necessário, tenho certeza que muitas outras pessoas querem praticar esportes, muitas outras pessoas querem ter interação com a arte. Porém, eu consegui ter acesso, hoje continuo, agradeço a todos que nos proporcionam isso. E obrigada pela fala. Nós que agradecemos, Mira. Convido agora para fazer uso da palavra, Tainã Gabriele. Com você, a tribuna, Tai. Boa tarde a todas as pessoas presentes. Eu tentarei ser breve. Eu sou a Tainã Gabriele, tenho 29 anos, sou uma pessoa trans e... O que eu quero enfatizar aqui para trazer para vocês foram vivências minhas que, infelizmente, foram bem infelizes no município de Taubaté, cidade onde eu vivi minha vida inteira, apesar de ser nascida em Brasópolis, Minas Gerais. Inclusive, eu tenho até essa dificuldade com a retificação dos documentos, porque eu tenho muitas dúvidas ainda a esclarecer sobre como seria uma facilidade para mim, né, que nasci num outro estado e tudo, para resolver essa questão de documentos. Mas eu já possuo meu documento com nome social, já faz um tempo, e ainda assim fui desvalidada algumas vezes. Inclusive, uma das coisas que eu quero relatar aqui, que foi bem triste, bem lamentável, é que assim, eu estou sempre participando de muitas causas sociais, projetos, etc. Né? Eu sou uma pessoa bem solidária. E saí muito triste do ambulatório aqui da cidade, porque eles vivem fazendo campanha para doação de sangue, arrecadação de sangue e tudo mais. E eu me prestei a ir lá voluntariamente e saí de lá totalmente decepcionada, triste e, na minha opinião, eu me senti... Não sei explicar se eu me senti como lá, um criminoso, uma pessoa assim, nossa, que cometeu o pior dos crimes, porque não digo na recepção. Recepção, eu fui muito bem recebida, não tenho nada a reclamar de ninguém da recepção que me recebeu no dia, mas a partir do momento que entrei na sala da enfermeira, ela já me olhou como se estivesse vendo um fantasma, falava comigo o tempo todo tremendo, como se estivesse vendo um serial killer ali diante dela, e eu fiquei, nossa, sabe? E assim, foi muito desconfortável para mim ver o quanto ela estava desconfortável na minha presença, porque, gente... Olha para mim, e detalhe, ela não respeitou o meu pronome em momento algum. Eu que já tenho documento com nome social e tudo. Tudo que ela falava referindo-se a mim era no masculino, no final da frase. E aquilo para mim foi extremamente ofensivo, desagradável. Eu saí de lá muito triste, desanimada, porque eu fui para fazer algo solidário, eu fui para ajudar. E aí, saí de lá desse jeito, eu me senti péssima. Aquilo ficou martelando em mim por dias. Eu nem sabia se eu ia falar disso ou não, mas por fim eu fui pedir auxílio, inclusive para nossa excelência Thalita, né? E para algumas outras pessoas presentes. E conversei com muitos amigos sobre esse tema, porque foi para mim lamentável, lamentável de uma forma assim que eu não sei medir. Mas foi muito triste, foi um ocorrido péssimo para mim. Eu já não tenho mais vontade de voltar lá, sendo bem sincera, não tenho. Eu fui com a melhor das intenções. Não possuo nenhum DST, nenhum IST, sempre fui uma pessoa que me cuidei.
E mesmo as pessoas que possuem não têm que ser marginalizadas nem tratadas com falta de respeito, com descaso, sabe? Todo mundo é ser humano, todo mundo é digno. E a gente ainda vive, né, numa sociedade muito conservadora, como diz a nossa amiga aqui, eu queria saber o que, que eles estão conservando. Porque assim como a minha amiga Mira Juna, eu também até hoje não tenho um registro na minha carteira de trabalho. Eu nunca fui contratada. E eu tenho capacitações também. Até hoje eu só trabalhei como forma autônoma, como cabeleireira, maquiadora, tudo cursos que eu fui procurando pela prefeitura, inclusive. Ou no máximo já trabalhei em salões, mas eles não registram a gente. Salão é por porcentagem, aquela coisinha assim, meio desvalorizada. E os mesmos empresários que não nos querem em suas empresas, querem nossos corpos à noite. Ou seja, é o que eu fico, a gente vive naquele conservadorismo de nos chamam de ideologia de gênero, nos chamam de lacração, nos chamam de escória, abominação. E só que entre quatro paredes, no escuro da noite, longe da esposa e dos filhos, a gente é rainha, a gente é deusa, a gente é maravilhosa. E é isso que me enfurece. Porque é um constante assédio nas minhas redes sociais, não é pouco. E você vai ver o perfil, homem casado, homem lá com, desculpem aqui trazer política no meio, mas com filtros de direita, para não falar o nome do imensionável aí. E assim, e tá lá, me enaltecendo no sigilo, e depois em público a gente é isso, a gente é aquilo, então é uma coisa que me revolta muito. E sim, é um despreparo ainda na nossa unidade pública de saúde, nós não temos um ambulatório trans ainda no nosso município, e eu já passei também pela situação no UPA, né, no pronto atendimento, de constrangimento, mesmo já com o meu nome social no documento, de chegar lá dentro e colocarem no telão o nome errado. Daí eu tive que ir lá, ou, por favor, corrigir lá, é para colocar igual tá aqui. Aí colocaram, pediram desculpa, ficou aquela coisa, mas depois de estar lá dentro tomando já o soro, as enfermeiras também, ah, ele já pode sair, ele isso, ele aquilo, não tem ele aqui. Vamos, alguém enxerga ele aqui? Por favor, né, gente? Então, assim, é pirraça, é transfobia, sim, é idiotice, sim, sabe? Então, eu só queria trazer, assim, que ainda existe esse, eu vou dizer assim, esse pecado nas nossas unidades de saúde pública, no atendimento para conosco, pessoas trans, principalmente, porque, para piorar, gente, para piorar no nosso meio, eu ainda, às vezes ainda digo assim, diga-se de passagem, que eu me sinto, às vezes, muito mais respeitada por muitas pessoas heterossexuais que eu conheço e me deparo por aí. No nosso próprio meio, já vou finalizar, eu ainda vejo também a transfobia impregnada no próprio meio LGBTQIAPN+, que também é muito triste, porque quando eu soltei o vídeo na rede social, inclusive, reclamando da minha experiência no ambulatório, três gays cis vieram me desvalidar. Lamentavelmente, né? Vieram me desvalidar, desvalidar meu vídeo, desvalidar minha militância e... Não é, não me surpreende também. Tem horas que eu não tiro, inclusive, a razão da nossa Alice, que está presente, falar que é cisfóbica, porque tem momento que é complicado. Mas é isso, gente. Eu acho que o respeito tem que vir para todos, todas e todes. E, assim, inclusive dentro do nosso meio, que fique esse atento também, né? Para não cometer esse absurdo de querer desvalidar ninguém. Mas nas nossas unidades sociais, aí, eu peço essa sensibilidade para conosco, porque ainda existe muito erro. Eu acho que tem um despreparo muito grande ainda. É isso. Obrigada. Eu agradeço imensamente a todas que usaram a tribuna hoje para compartilhar suas histórias, seus relatos, trazer suas demandas aqui. Eu agradeço também a presença da prefeitura, né, sendo representada pela diretora da CEDIS aqui, por um psicólogo da prefeitura, né, por uma servidora também do ambulatório. Importante essa escuta, mas que seja uma escuta ativa, né? Para que a gente encaminhe para resoluções, né? E não só para cumprir o praxe de estar aqui na audiência pública, para não dizer que não teve presença de agentes da prefeitura. Então, eu espero que a gente possa sair daqui, dessa audiência hoje, com propostas encaminhadas, né? E, bom, para dar continuidade para a nossa audiência, eu passo agora a palavra para os vereadores. Mas como a gente tem aqui uma ausência esmagadora de vereadores, né? Com exceção da minha presença, que estou presidindo essa audiência, do co-vereador Rafa, eu vou fazer uso da palavra daqui.
Eu quero primeiro começar, com todo respeito aos meus colegas, às minhas colegas, essa ausência é sistêmica e ela aumenta os estigmas que a nossa comunidade enfrenta na sociedade, principalmente a população trans e travesti. É claro que existem outros compromissos, nem todo vereador consegue participar de todas as audiências, eu mesma não consigo participar de todas, né? A nossa agenda é lotada, é corrida, mas não é a primeira vez que a gente faz uma audiência pública voltada para a nossa comunidade. E a ausência é sempre esmagadora. Não só a ausência dos vereadores, mas da assessoria. Porque todo mandato encaminha assessores para participar das audiências quando não podem participar. E para mim esse é um recado muito claro dessa instituição, que não gosta quando é chamada de preconceituosa. Mas se essa não é uma ação preconceituosa, eu não sei chamar de outra coisa. Porque para mim é um recado muito claro de que a demanda da nossa comunidade não importa. Não importa sequer ser ouvida. E isso aumenta os estigmas, não porque essa casa precisa ter uma maioria representativa da comunidade LGBTQIAPN+, mas porque a ausência desses parlamentares faz com que aqueles que estão aqui dispostos a representar a comunidade não consigam avançar. E eu posso citar exemplos aqui de ações do meu mandato que foram rejeitadas nessa casa por puro preconceito. No meu primeiro ano de mandato, eu coloquei um requerimento nessa casa e eu quero ler aqui para vocês. A minha primeira ação legislativa formal foi o requerimento sobre a aplicação da Política Nacional de Saúde Integral LGBT no município, em agosto do primeiro ano do meu mandato. É uma portaria que existe no SUS desde 2011, para que não aconteça discriminação no acesso à saúde. E o objetivo era saber como essa política, que já é obrigatória nacionalmente, se aplicava aqui. Porque eu recebi a população trans no meu gabinete, que estava fazendo o processo de transição e que não conseguia acessar os hormônios necessários no SUS do nosso município. E eles tinham dúvida em como acessar. E os médicos do nosso município não sabiam informar. E os enfermeiros, os técnicos do nosso município não sabiam informar. E eu coloquei nessa casa uma ferramenta legal que eu tenho acesso, que é o requerimento, em que a prefeitura é obrigada a me responder em 20 dias quais eram as políticas que estavam sendo aplicadas. Aqui no nosso município eu estava solicitando informação e foi rejeitado o meu direito de ter acesso à informação. Eu, uma vereadora eleita, a segunda mais votada da cidade, 2.900 votos, tive meu acesso à informação negado por 7 votos contrários dos parlamentares dessa casa. Se eu tenho meu acesso negado, como que eu vou falar para a população trans ir atrás dos seus direitos? Se as próprias instituições que estão aqui para assegurar os nossos direitos negam eles para nós. Então, para mim, é um grande avanço que a gente tenha conseguido passar com essa audiência pública nessa casa. Que por mais que o recado esteja claro de que a demanda da nossa comunidade não importa para os demais parlamentares, pelo menos nesse momento estão deixando com que a gente discuta. E essa autorização não pode mais ser negada para nós. Nós estamos nesses espaços. Eu coloquei uma moção nessa casa que foi rejeitada. Uma moção de aplausos para a deputada federal Érica Hilton, que recebeu um prêmio internacional reconhecida pelas suas ações políticas e foi negado. Para mim é um recado muito claro dessa casa para a nossa comunidade. Então, eu considero que toda essa resistência que a gente tem feito ao longo desses anos tem surtido algum efeito, porque hoje nós estamos aqui, podendo discutir com agentes da prefeitura, com servidores da prefeitura, os direitos da população trans, que outrora já foram negados, inclusive, de que eu acessasse informações. Bom, então, quero agora falar do motivo dessa audiência, né, que foi motivado
pela gente ter sido procurado, meu mandato, o mandato do Rafa, pela japonesa, pela Babalu, pela população trans no geral, que veio conversar com a gente sobre a negação do uso do nome social. Nosso mandato foi em todos os CRAS e CREAs para entender como era feito a abordagem quando a população trans chegasse nesses equipamentos de assistência social. E lá foi mostrado para a gente que existe uma plataforma que é o SIGAS, estava aqui conversando com a Natália agora, e existe uma problemática desse sistema em que ele não é 100% funcional para todas as pessoas. E isso prejudica ou pode servir de justificativa para a falta de atendimento e de acolhimento da população trans. E aí eu quero dizer que esse sistema muitas vezes sai fora do ar, Natália. E os próprios técnicos lá, os próprios servidores têm dificuldade no acesso a esse sistema, porque lá, além do nome que é colocado, nome de registro, nome social e todas as informações pertinentes ao usuário, também tem todo o quadro dessa pessoa que está sendo assistida por esse documento. E ele vai evoluindo, né? Se chama evolução, quando o servidor daquele equipamento evolui o quadro daquele usuário. Então, está tudo ali registrado. E muitas vezes dá um apagão nesse sistema e é perdido todos os dados. Então, a gente precisa fortalecer essa plataforma digital, porque ela foi um avanço para que os servidores não ficassem fazendo tudo manualmente, né? Todo o registro a próprio punho. Mas, por outro lado, a gente tem essa falha ainda no sistema que faz com que a gente perca dados importantes. E um dado importante é um nome social, né? E isso não pode servir como justificativa, né? Porque a gente tem aí visivelmente e a gente tem também a possibilidade de perguntar como a pessoa quer ser tratada. Então isso não pode servir como justificativa, mas é algo que precisa ser revisto. E aí eu quero falar também sobre a capacitação, né? É algo que demanda investimento. E quando eu falo investimento, é investimento de recurso, né? Eu quero ver a nossa comunidade, eu quero ver a população trans na lei orçamentária anual, na LDO, na lei de diretrizes orçamentárias do nosso município. Eu quero ver o que está sendo destinado de recurso, porque a população trans contribui, é contribuinte, é pagador de imposto. Então, é necessário que a população trans também esteja no orçamento. E não tem jeito mais digno de começar a ser incluso no orçamento do que a capacitação dos servidores municipais que atendem na assistência. E aí eu quero convidar, né, e propor que os servidores do nosso município, principalmente aqueles que são da assistência, se unam à sociedade civil e cobrem da prefeitura um conselho municipal de diversidade sexual e de gênero. Porque esse vai ser o local onde a gente vai ter sociedade civil e agentes políticos, autoridades do nosso município, discutindo as demandas da população trans e da comunidade LGBTQIAP+. É nesse espaço onde a gente vai poder entender quais são as demandas e quais políticas públicas precisam ser realizadas. E para isso a gente vai precisar desse espaço. E futuramente, a partir desse espaço, a nossa comunidade seja inclusa no orçamento. Com o Conselho Municipal de Diversidade Sexual e de Gênero, a gente vai conseguir ter um fundo onde os parlamentares dessa casa que desejarem vão poder destinar verba também para contribuir com políticas públicas, para levar dignidade para a população trans. Porque não é possível que uma pessoa não se toque, não se emocione, não se constranja a ouvir vários relatos aqui de mulheres que nunca tiveram a carteira registrada. Não porque não tem capacitação, mas porque o emprego é negado. Emprego é direito de todo cidadão e cidadã. E a gente tem esse direito negado por puro preconceito. Então, esse debate precisa acontecer. Eu espero que seja uma das muitas audiências que a gente faça nessa casa. E aí eu quero deixar esse convite aqui para a secretaria. Eu vou passar a fala novamente para a mesa, para as considerações finais.
E já gostaria de entender, da Secretaria de Desenvolvimento e Inclusão Social, como vocês podem contribuir para que a gente possa colocar a comunidade, nossa comunidade LGBTQIAPN+, no nosso orçamento, né? Como que vocês podem construir as peças orçamentárias que vêm para essa casa e se vocês podem contribuir com a cobrança para esse conselho, que vai ser importante, inclusive, para os servidores, né? para que eles entendam como eles devem trabalhar com essa comunidade, para que eles não precisem simplesmente trabalhar ativamente indo atrás dessas demandas, mas que tenham também essa abertura para receber essa demanda. Eu vou passar para o nosso co-vereador, Rafael, aqui também fazer seus questionamentos e retorno para a mesa para as considerações finais, para as respostas dos questionamentos. Queria falar, né, sobre essa questão de como a Thalita falou um pouco sobre como tudo isso surgiu. A gente ouviu algumas falas aqui na tribuna que trouxeram realidade para a discussão que a gente está tendo aqui, que eu acho que é importantíssimo a gente pensar sobre de que lugar a gente ouve essas falas. Sinto muito pelo que vocês passaram e pelo que vocês passam cotidianamente na vida de vocês. A gente está numa sociedade estruturada na violência. Hoje, a japonesa usou algumas palavras ali que a gente pode dizer indecorosas, e certamente essa família tradicional brasileira, esse homem branco, cis, heteronormativo, de meia idade, classe média, que geralmente ocupa esses espaços de representação, hoje, possivelmente, eles vão se lembrar de respeitar decoro, eles vão se lembrar de uma preocupação com a infância, com a adolescência, com as crianças, eles vão se lembrar disso, mas se a gente fizer uma retomada de todas as vezes que as tribunas que a tribuna desta casa, mas as tribunas da Alesp, do Congresso Nacional, do nosso Senado, inclusive a cadeira da Presidência da República já foi usada para atos indecorosos, para palavras de baixo calão, para desrespeito à infância, às mulheres, às pessoas trans, a qualquer minoria, às pessoas pretas. Se a gente pegar quantas vezes a direita, a extrema-direita, usou do indecoro das palavras desrespeitosas para nos atingir, para nos violentar, para manter esse sistema que nos coloca à margem, a gente vai ter muito mais palavras, muito mais feias, muito mais indecorosas, muito mais escabrosas do que a gente ouviu aqui hoje. Então, a gente denuncia também, traz realidade de uma forma importante, porque a gente denuncia também a incoerência e a hipocrisia desses homens. Não é você que é deusa na cama à noite e durante o dia é colocada como um lixo nos postes, nas esquinas. São eles que são vermes, que são hipócritas, que são mentirosos, que são incoerentes, que não assumem as suas verdades, que são covardes 24 horas por dia, durante muito tempo, durante toda a nossa história. Então, gente, eu vejo aqui pessoas maravilhosas e que têm lutado e buscado respeito e o mínimo, que é o direito à identidade. A gente vive numa sociedade que é construída para ficar reproduzindo esses sistemas de violência que colocam as pessoas à margem e que, quando essas pessoas não se contentam com a margem, dão a elas o destino que é a morte. Não é à toa que nosso país é o país que mais mata as pessoas trans no mundo. Então, quero, como Alice, saudar todas as pessoas que vieram antes da gente. Que todos os LGBTQIAPN+, que hoje permitem que a gente esteja aqui discutindo sobre isso. Quero dizer que quando você não tem direito à sua identidade no seu seio familiar, quando você é criança, você é desrespeitada, desrespeitado, desrespeitado no mínimo, ou enfim, a sua própria família não compreende o que é lidar com uma pessoa LGBTQIAPN+. Você vai para a escola, onde você vai sofrer as primeiras violências LGBTfóbicas na sua vida, porque a escola, os professores também não são preparados para esse tipo de acolhimento e nem para lidar com a gente, que somos pessoas que estamos aí com os nossos corpos políticos nos movimentando. Quando a gente sai da escola e quando a gente consegue se formar, que aí não são muitos, muitas e muitos, a gente vai não encontrar problema para se encontrar, para encontrar uma vaga no mercado de trabalho. Quando consegue, você não vai passar da experiência, porque nos 45 dias que você estiver ocupando um espaço de trabalho, vão discutir qual é o banheiro que você vai usar, e seu chefe, para não arrumar problema com todo mundo, porque a mulher não quer uma mulher trans no banheiro feminino, o homem não quer uma mulher trans no banheiro masculino. O que a gente faz com essas pessoas? A mesma coisa com o homem trans. Então, seu chefe, para não arrumar confusão na empresa, por melhor que você seja, mais qualificado que você seja, você não vai passar do seu... Se você conseguir, dificilmente você vai passar do seu período de experiência. Essas pessoas vão para a rua, são marginalizadas, são vulnerabilizadas, colocadas nesse lugar de vulnerabilidade. Quando vão procurar assistência social, elas vão ter as violências reiteradas. E quando encontram força
para denunciar essas violências reiteradas, quando encontram espaço e ainda estão vivas para fazer isso, para ter essa voz, vão ser invalidadas. É muito difícil para a gente denunciar uma violência que a gente passa. O silenciamento ele também faz parte desse sistema, porque a gente tem medo de falar, não do que pode acontecer com a gente, mas a gente tem medo de falar e naquela pessoa que a gente achou, na nossa comunidade mesmo, que a gente achou que a gente ia encontrar acolhimento, a gente acaba encontrando mais e mais violência. A gente tem medo de falar para o nosso pai, para nossa mãe, quando a gente sofre uma violência quando a gente é criança, uma violência LGBTfóbica. A gente tem medo de chegar lá e falar, me chamaram de bichinha na escola e estão fazendo isso comigo, aquilo outro. Porque a gente tem medo de, na nossa casa, a gente ter essas violências reiteradas e a gente descobrir que estamos sozinhos, sozinhas. E aí eu quero dizer, não estamos. Olha aqui, olha essa mesa. Boa parte dela, olha aí para o seu lado. A gente tem só o que a gente tem, que é a gente mesmo. Mas a gente está junto, juntos, e a gente vai lutar juntos para que essas violências, esses espaços de violência não aconteçam mais. Ou que a gente avance todos os dias um pouquinho mais. E aí, aqui na assistência social de Taubaté, nessa visita que a gente fez para acompanhar, etc., a gente entendeu que existem muitos problemas. Hoje a gente trouxe a Cintia aqui, não por conta das questões da infectologia somente. O Felipe também, não somente pelo trabalho que ele tem, mas por serem esses servidores de boa vontade que procuram nesses espaços que tem e nas possibilidades que tem, trazer um pouquinho mais de acolhimento, um atendimento melhor e fazer valer na prática o que já é direito de todo mundo. Porque a gente luta para conquistar as leis, mas na hora da implementação, servidores como esses vão ter muita dificuldade, porque não tem ferramentas necessárias, não tem instrumentalização necessária, não são necessariamente bem treinados e quando buscam isso por si só e vão fazer essa política pública ser implementada, vão ser perseguidos por discursos políticos hipócritas e ideológicos que querem impedir eles de fazerem um trabalho de acolhimento para essas pessoas porque a intenção é manter as pessoas na marginalidade. Então, a gente trouxe vocês aqui porque era importante ouvir o que vocês tinham a falar, é importante a contribuição que vocês têm aqui. A despeito de qualquer coisa, Vocês mantiveram a dignidade acima do cargo, e isso é maravilhoso para nós. E a gente viu aqui na assistência social do município pessoas trans identificadas como pessoas masculinas e com orientação sexual homossexual. Uma mulher trans identificada como um homem e com orientação homossexual, sem ao menos ter conversado e perguntado para essa pessoa. E isso também no SUAS, quando uma mulher ela é chefe de família, isso é critério de vulnerabilidade que ajuda essa pessoa a acessar esses recursos públicos, esses recursos. E quando você coloca uma mulher trans como homem, você impede que ela acesse esse tipo de recurso. Quando a gente olha lá, a gente fala sobre o nome social. Dizem que tem problemas no sistema, que vem do SUAS e que chega aqui no município e que o município não tem poder de mudar. Então, perguntando para a secretaria, a gente ouviu uma explanação gigantesca de tudo que a assistência social faz, mas a gente não ouviu nada especificamente de como funciona o acolhimento a pessoas trans aqui na assistência social. A gente vai falar de território e população e lembrar que existem especificidades dentro dessa população e que hoje a gente está aqui para falar especificamente sobre pessoas trans. Então, gostaria agora, depois dessa explicação toda, especificamente, espero que a gente possa gastar 10 minutos de fala, porque tinha bastante política pública para a população como um todo. Será que a gente consegue ter 10 minutos de fala sobre o que tem de política pública específica para a população trans no município? E depois de todas as denúncias que foram apresentadas, depois dos questionamentos, nossa presença na assistência social, o que mudou de lá para cá? São esses meus questionamentos. Obrigado, gente, pela coragem de vocês de estar aqui ocupando esse espaço hoje. Muito obrigada, Rafa. Vou passar agora para a diretora Natália fazer os esclarecimentos e também já pode emendar nas suas considerações finais. Bem, como eu disse, a minha primeira fala era mais para a gente contextualizar sobre a política de assistência, né? Eu acreditei mesmo que teríamos um segundo momento onde a gente poderia tratar das questões específicas. Quando ocorreu a situação que culminou com a propositura, né, dessa audiência, também acendeu para a secretaria uma luzinha para que a gente olhasse para os nossos equipamentos, para que a gente olhasse para as nossas condutas, as condutas dos trabalhadores do SUAS. E dessa forma, quando a gente olhou para dentro da secretaria, nós identificamos inúmeras necessidades de adequações de condutas, de processos, de formas de acolhimento e, principalmente, a questão da necessidade da capacitação. Uma delas foi, dentro disso, a gente foi adotado pela secretaria à época algumas ações
que contaram com a capacitação, um processo de diálogo de servidores entre servidores, que foi proporcionado em conjunto com a Cíntia, né, lá do pessoal, a equipe do AME. Foi um diálogo aberto, onde os servidores conversaram entre os servidores, a gente trabalhou a temática, conversamos sobre e alinhamos formas de minimizar a repetição da violação de direitos, né? Nós somos uma política pública de garantia de direitos e proteção social. Então, os nossos espaços, as nossas unidades, elas não podem permitir isso. E nós reconhecemos que muitas vezes temos essas falhas, né? Nós reconhecemos os nossos limites também enquanto política pública e as limitações das unidades. Então, foram realizadas capacitações, nós disponibilizamos material para os nossos servidores, para os trabalhadores do SUAS, encaminhamos todas as normativas relacionadas, cartilhas do governo federal, notas do CEFES, do CRP, né, que é o Conselho Federal de Serviço Social, notas do CNAS, resoluções do CNAS, melhor dizendo, e vimos, né, desde esse acontecimento específico, retomando esses diálogos dentro dos nossos equipamentos. Então, como o Felipe bem colocou, o Felipe esteve conosco à frente do Centro Pop, então eram realizados todos esses diálogos com os servidores, a partir dos coordenadores. Também tivemos várias situações onde essas questões foram tratadas dentro dos CRAS, pelos coordenadores de CRAS, pelas equipes técnicas, o diálogo, a conversa com os nossos servidores, né, com os trabalhadores do SUAS, tanto de nível superior quanto de nível médio. Então, isso vem sendo trabalhado constantemente nos nossos equipamentos, com as nossas equipes. Outra a questão também que a vereadora levantou foi a questão do nosso sistema. Hoje a secretaria já tem algum tempo, a gente trabalha com o sistema de gestão, que é o SIGAS. Ele precisava de ajustes, né? Ele continua sofrendo, passando por ajustes. A gente tem também questões que percorrem a questão da internet, a questão da plataforma, de manter a plataforma no ar, né? Os nossos links de internet. Mas existia, assim, nesse exato momento, quando teve essa situação, nós também identificamos uma questão no sistema. O sistema, ele já possuía o espaço, né, o espaço para colocação do nome social, né, da identificação do munícipe com o nome social. Contudo, na hora que fazia a busca, ele não encontrava. Então, o que aparecia primeiro era um nome civil. Então, a partir dessa situação específica, a gente também pediu, chamou os responsáveis pela plataforma e a gente fez essa alteração. Inclusive, eu tenho um print aqui, vereadora, que depois eu posso disponibilizar. Hoje a gente consegue já fazer. Quando a pessoa, o munícipe, chega aos nossos serviços e ele se identifica pelo seu nome, no qual ele se identifica, né, ele se apresenta, a partir daquele nome a gente já consegue fazer a busca no sistema e a gente já encontra todo o histórico de atendimento. Qualquer unidade hoje consegue ter o registro do atendimento desse munícipe, seja em CRAS, em CRES, Centro Pop, Abrigo, todos os atendimentos. Com relação ao orçamento, a gente tem mesmo a preocupação, vereadora, e eu acho que nós, enquanto diretoras, a gente vai levar essa preocupação de colocar no nosso orçamento mesmo o investimento em capacitação continuada. A própria política da assistência, ela fala sobre isso, que nós temos sempre que estar continuamente nos capacitando, mas também nesse processo interno diante dos recursos disponíveis. Então, isso será levado ao nosso secretário para que a gente possa construir. A gente já está agora, né? A gente teve a apresentação da LDO com as diretrizes. Aí a gente vai estar construindo a LOA e pensar, e a gente vai levar isso para a secretaria, como a vereadora bem colocou, não só como escuta, né? Mas também com proposituras e coisas que realmente a gente possa fazer acontecer. Nós tivemos, sim, a correção das condutas dos servidores, fizemos os ajustes nos sistemas, orientamos sobre as possibilidades, até teve um membro aqui da mesa que falou sobre os possíveis ações que o servidor pode, né,
ter contra si, né, diante do seu exercício de serviço público. Isso tudo a gente tem levado em discussões com os nossos servidores para que a gente possa minimizar todas essas situações que ocorreram, né, e que vêm ocorrendo dentro das unidades. O que eu queria reforçar é o compromisso. A política de assistência, ela tem um compromisso, né? Ela tem uma atenção às populações que, historicamente, elas foram alocadas em espaços à margem. Então, a política de assistência social, ela tem esse compromisso. É uma garantia estabelecida no SUAS, na Política Nacional da Assistência, a garantia ao acesso aos serviços e aos direitos. Então, o nosso compromisso será sempre por aprimorar a nossa oferta, aprimorar a qualidade do nosso serviço ofertado à população e qualificar os nossos servidores. Então, tenho certeza que a secretaria e todo o corpo de gestão da secretaria, somos todos servidores, a gente tem esse compromisso de qualificar. Assumimos as nossas limitações, assumimos os nossos erros, entendemos, sabemos que temos muito a melhorar, muito, em ampliação, como o vereador Rafael, né, colocou, políticas públicas próprias para as pessoas trans, né, a gente precisa avançar nisso, a gente reconhece as nossas limitações e naquilo que a gente precisa avançar. Contudo, contem com o compromisso de nós, quanto trabalhadores do SUS, de trabalhar para que isso aconteça. Obrigada, vereadora. Eu que agradeço, Natália. Deixa eu te fazer uma última pergunta, se você puder me responder, se possível. No caso da população trans, em algum equipamento, sofrer alguma violação de direito, quem a população deve procurar imediatamente? Quais caminhos ela deve percorrer para fazer algum tipo de denúncia ou reclamar por seus direitos? Os equipamentos da rede, né, da rede SUAS, que acolhem as demandas de situação de violência, de violação de direitos, são os CREAs. Então, mesmo que seja fora das unidades públicas ou dentro das unidades públicas, os nossos equipamentos são os CREAs. Então, lá a gente tem a equipe que vai fazer a acolhida dessas demandas e também a gente tem as ferramentas disponíveis, Disque 100, Direitos Humanos, a gente tem a ouvidoria do Ministério Público, mas os equipamentos mesmo da assistência voltados à questão de violação de direitos e à questão da violência são os CREAs. Eu só queria contribuir, os nossos CREAs, a gente tem registro de atendimentos. Nos últimos 3 anos, apenas uma situação de violência. Então, ouvindo todos que estão falando aqui, me fez pensar assim, nós temos só uma situação de violência atendida pelo CREAS. E eu vejo, a partir do que eu ouvi, muito, da questão do medo também, né? Do medo de se expor, como a japonesa colocou, né? Ela é a voz, ela vem, ela enfrenta, mas quantos muitos ainda estão em sofrimento? Então, isso também acendeu uma questão aqui para a gente pensar enquanto como que a gente pode estar abertos para que a população possa encontrar nesses espaços de segurança, espaços de entendimento que ali é o espaço feito para eles também, né? Para eles serem ouvidos, acolhidos e protegidos. Perfeito. O meu questionamento, na verdade, Natália, foi no sentido do próprio serviço público, né? Se houver alguma violação por parte do servidor, né, que não teve a capacitação necessária para fazer o acolhimento, a quem essa população deve recorrer? Ah, sim, agora eu compreendi melhor. Desculpa, vereadora. Hoje nós temos um sistema, que é o sistema do ANDOC. Ali a gente tem um protocolo, né, onde a pessoa pode estar fazendo a sua... vou chamar de denúncia, né, a sua reclamação, através da abinha da ouvidoria. Essas reclamações, esses protocolos, eles não precisam ser identificados se a pessoa se desejar, né, não quero fazer uma reclamação, mas eu não quero me identificar. Pode fazer, ela tem ali a opção de escolher que ela não precisa ser identificado aquela colocação, aquela reclamação, né, a denúncia de que ela sofreu alguma
alguma violência ali por parte de algum servidor público, e essa chega para a ouvidoria e através desse protocolo e é encaminhado para as devidas providências. Dependendo do tipo de situação que for, já vai direto para a corregedoria do município para tomar as devidas providências contra o servidor, né? Obrigada, Natália. Esclarecido. Eu já recebi mesmo muitos munícipes que precisaram fazer algum tipo de denúncia do serviço público. Foi feito pelo ANDOC. Me coloco aqui, coloco o nosso mandato à disposição da nossa comunidade, da população trans, para orientação também, já que é tudo feito por meio digital, né? Muitas vezes a população é vulnerável e não tem condições, né, de fazer pela internet do celular ou por um computador em casa. Então, eu coloco o nosso mandato aqui à disposição para esse tipo de orientação. Passo agora a palavra para as considerações finais da psicóloga Liz. 5 minutos, tá, Alice? Ok. Primeiro, parabéns às minhas irmãs que falaram ali pela coragem, pela resistência. Obrigada por existirem. Nós por nós, sempre. E falando disso, de nós por nós, né, a vereadora Thalita perguntou onde e com quem, né, podem haver essas reclamações. E inclusive, foi dito aqui pela Natália, né, de onde pode ser feita a reclamação. Isso é algo, me parece muito protocolar, mas não me parece algo palpável. Porque, no final das contas, nós reclamamos com nós mesmas. Porque a gente sabe, porque isso vai ser encaminhado a uma ouvidoria. Mas essa ouvidoria fará, de fato, algo? Há essa garantia de que esse algo será feito? Eu digo isso como ex-aluna da Universidade de Taubaté, em que eu fiz uma reclamação de uma transfobia que eu sofri de uma das professoras da universidade, escancarada, isso foi filmado, né? Eu pedi para que mais pessoas estivessem ali comigo, porque eu sabia que para ser descredibilizada vai ser a travesti que vai ser descredibilizada primeiro. E eu pedi para que filmassem, para que tivessem testemunhas ali. Eu fui chamada pela pró-reitora e esse caso foi abafado. Né? Esse caso foi abafado, eu fiz uma reclamação pela ouvidoria, tudo dentro dos conformes. Lógico, eu entendo que são locais diferentes, instituições diferentes, mas eu acho que isso é um exemplo bem palpável de que será mesmo que a ouvidoria fará algo sobre isso, né? E inclusive, gostaria de fazer uma provocação que a senhora disse, acendeu uma luz para que olhassem nossas condutas e formas de acolhimento. Assim como a japonesa falou, não é, só reclamando, mas é que é difícil, às vezes, a gente não ficar pé da vida com as coisas. Então, acender uma luz para que olhassem nossas condutas e formas de acolhimento. Só agora? Para corpos que existem desde sempre? Só agora? Eu entendo que isso não é uma culpa da senhora, que isso não é uma culpa. Isso é uma culpa do sistema. E quando eu falo do sistema, sistema com C e S de cis, de cisgeneridade. É uma culpa do sistema de não conseguir olhar que nossos corpos existem desde sempre junto com a cisgeneridade. Então, como que só agora, né, no ano de 2024, acendeu essa luz, agora que observaram nossos corpos e viram que somos dignas, dignos e dignas também, do mínimo, do básico, né? Eu acho muito interessante também, falando do que as minhas irmãs falaram, sobre o fato de que nossos corpos são desejados na noite, na madrugada, na surdina. Outro dado relevante. Então, primeiro, como eu disse, o Brasil é o país que mais mata pessoas trans travestis no mundo, mas também é o país que mais consome pornografia de população trans no mundo. Isso diz muito. Isso não carece de imensas e diversas interpretações. Isso é bem óbvio o que quer dizer, né? Eu gostaria até de falar sobre a psicologia, por exemplo, porque eu, enquanto psicóloga, quando eu vou atender, é muito comum que achem que a população trans quer falar somente das mazelas, do que sofremos, etc. Mas nós, da população trans, nós também amamos, nós também desejamos, nós também temos questões de saúde, nós passamos por luto, nós passamos por questões infinitas. Então, é todo um equipamento que precisa ser preparado, que, como foi dito aqui na mesa, também quebramos o pé. Também temos um arranhão. Também precisamos de atendimento psiquiátrico, também precisamos de outras muitas coisas para além de uma coisa específica. E é muito triste ter que vir aqui em pleno 2024 para falar sobre ouvidoria, sobre como nós podemos reclamar e com quem nós podemos reclamar. Isso é assinar assim, vai rolar transfobia com vocês sim, então está aqui onde vocês podem reclamar.
Eu duvido que uma pessoa cis tenha que estar sempre munida de ferramentas para poder se proteger, de simplesmente viver, de simplesmente existir, né? E eu digo isso porque na própria Universidade de Taubaté não há uma capacitação para lidar com pessoas LGBTs, né? Isso dentro da psicologia. Nenhum professor, se eu tive uma ou outra que falou muito pouco sobre a população LGBT, foi muito. Então, eu vi e presenciei casos de LGBTfobia e de transfobias diversos dos meus próprios colegas, né? Por que que em Caçapava nós temos um ambulatório trans e aqui nós não temos? Né? A vereadora Thalita falou, né, que ela não teve o acesso à informação, que a ela foi proibida. Então, se a ela foi proibida essa informação, como ela mesma disse, imagina para nós, né? Mas nos é proibida porque nos querem mortas. Não nos querem aqui. Não nos querem aqui de forma alguma. Nos querem mortas, nos querem escorraçadas, né? Eu acho que, assim, nem na cama nos querem de verdade. Acho que nos querem mortas, mas nós não vamos morrer. Vamos resistir. E sobre capacitações e coisas do tipo, assim como a japonesa falou, nós estamos sempre à disposição e temos aqui uma população LGBT muito vasta, muito capaz de falar sobre as suas vivências, não precisam ser sempre acadêmicas, basta falar somente do que vive, dos seus conhecimentos, das suas vivências. E assim, é muito triste falar que precisamos de uma capacitação muito grande para atender uma pessoa trans. Eu já vou finalizar. Sofia Faver, uma psicóloga, fala assim, ninguém chega e fala para um supervisor, eu preciso atender essa pessoa branca e cisgênera, eu não sei o que fazer. Agora, para a população trans travesti, nós precisamos de uma capacitação muito grande. E para mim, essa capacitação se chama Google. É muito fácil, é muito simples. Estamos em pleno 2024 e ainda falamos simplesmente sobre a nossa existência e de nós podermos ser nós mesmas e vivas. Teremos, sim, pessoas transvestigêneres vivas, vocês queiram ou não. Muito obrigada, Alice. Passo agora a palavra para o Dr. Pedro para fazer suas considerações finais. São 5 minutos. Eu vou pedir só para se atentar ao tempo agora, porque a gente já extrapolou o tempo limite da audiência. Obrigado, minha querida. Eu venho aqui hoje com vocês para trazer minhas últimas considerações dentro dessa fala, dessa oportunidade. Venho principalmente em nome da associação, porque lugar de fala neste momento eu não tenho. Sou um homem cis-gay, mas o que eu tenho é o repertório técnico, que é o que eu faço na associação. Por isso que eu fui chamado para compor a coordenação jurídica da associação. Mas trazendo todas as falas e as vivências das pessoas que estão aqui, principalmente mulheres trans que passaram aqui com a gente, e olhando a situação dentro da gestão pública, que hoje eu atuo pelo escritório, mas todas as demandas que a associação vem nos demandando, o que eu trago para vocês que estão aqui com a gente presencialmente, tanto as servidoras, quanto os gestores, quanto o pessoal que nos assiste, eu peço que, por favor, olhem essa situação não como uma questão de mero acesso, mero debate, ou como, por exemplo, hoje que estamos aqui, que temos uma sessão de audiência pública com apenas 2 representantes aqui do Poder Legislativo. Falar sobre o acesso de pessoas trans não fica só com pessoas trans. É tocar uma ferida que vem falar sobre a humanização de todos os atendimentos dentro do sistema de saúde, dentro do sistema de serviço social e dentro de toda essa sistemática básica que vem olhar para a gente e se preocupar. O que você precisa? E questionar quem é detentor da humanidade de receber aquele atendimento. Porque esse é no cenário que estamos debatendo hoje. Pessoas trans têm direito a serem reconhecidas como seres humanos? Essa é a pergunta que está sendo feita nessa audiência. Ah, é a primeira audiência pública voltada exclusivamente para falar sobre pessoas trans e os direitos das pessoas trans. Mas só falar não adianta. Como nós tivemos aqui, qual que é o canal de denúncia, qual que é o canal disso, qual que é o meio disso, como poderemos fazer aquilo. Essa demanda já vem há muito tempo.
Leia o que não falta sobre o assunto. Orientação sobre o uso do nome social é o que não falta. Regramentos normativos é o que não falta. Tem a questão de qual que é o interesse econômico e financeiro sobre isso. Temos verba? Temos. Temos como conseguir. Temos vontade? Já é outro debate. Mas a dúvida que paira sempre no ar é: essas pessoas que assumiram aqui a tribuna, que estão aqui do meu lado, são reconhecidas como seres humanos no dia a dia? Foram vistas no IBGE para colocar ali na catalogação para gerar dados para a política pública? A Associação Transbordamos, dentre outras que existem no Vale do Paraíba, voltados à população LGBTQIAP+, fazem um trabalho que hoje nós já reconhecemos. Criamos atualmente o Centro Joseense de Diversidade Kika Medina, em homenagem a uma trans, uma travesti, que é a Kika Medina, referência no Vale do Paraíba pela militância. Precisamos nós, enquanto pessoas privadas, enquanto CPFs, que criaram uma ONG, que buscaram essa associação, que criaram essas associações para buscar o mínimo de dignidade. Porque já não reconhecemos atualmente que não temos acesso ao poder público. E quando temos, ele é cerceado. Ou ele é estruturado para que nós mesmos nos matamos. Enquanto homens gays são transfóbicos e homofóbicos. Enquanto a própria sigla se mata ao longo do tempo. Isso faz parte do aparelhamento. Então, minha última fala aqui com vocês é o pedido de oportunidade. Pensar sobre as formações no sistema de serviço social, pensar sobre as formações no Sistema Único de Saúde, não é apenas pensar no que eu vou fazer de garantir aquele acesso àquela pessoa, mas vamos trabalhar então com a realidade prática. O que eu vou fazer com meu funcionário, meu servidor, para que ele não se lasque? Já que a lei está aí, a denúncia está aí. Enquanto a gente está buscando o aparelhamento, já finalizo, para a formação dessa equipe pública, ao mesmo tempo, a gente sempre fala na associação, a gente oportuniza, estamos aqui, prestamos serviço de assessoria, de consultoria, de capacitação para vários tipos de níveis, setor privado e público. Mas o que eu garanto para a própria comunidade LGBTQIAP+, de canais de denúncia? Se na ouvidoria em si, a gente sabe que existem todos esses recortes e as possibilidades do arquivamento. Então, vamos buscar outras instâncias? Você sabe como denunciar, minha querida japonesa? Você sabe como denunciar? Sabe que existe o Ministério Público? Não, só de exemplo. Temos aqui a japonesa. Por exemplo, temos o Felipe, temos o Josué, temos todas as pessoas que passaram aqui. Vocês sabem como denunciar? Se não sabem, vem com a gente, então. Vamos falar como que denuncia. Vamos registrar um boletim de ocorrência. Ensino para vocês e mostro os caminhos, já que a consequência precisa ser vinda. A consequência também é um ato de aprendizagem. Se não vai pelo amor, vai pela dor. Então, agradeço aqui a oportunidade de convidar a Associação Transbordamos, em nome da associação, estar representando aqui, dando essa oportunidade de fala, e peço a vocês, não apenas busquem esses canais de denúncia, mas busquem o seu letramento, para que vocês não percam sua autonomia da reivindicação dos seus direitos. Tá bom? Obrigada. Obrigada, doutor Pedro. Passo agora a palavra para as considerações finais da Cíntia. Eu vou agradecer a oportunidade de participar com vocês. Me coloco à disposição enquanto servidor, enquanto assistente social da política de saúde pública. Estou à disposição. Eu estou à disposição da população. Todas as vezes que eu puder fazer qualquer tipo de orientação, de auxílio, eu estou... Estou de segunda a quinta-feira no AMI. O AMI está de portas abertas para qualquer necessidade que se faça. E eu também estou à disposição para aquilo que eu puder ajudar além do AMI. Eu sou funcionária pública, eu trabalho na Secretaria de Saúde. Se houver algo de qualquer outro serviço que eu possa auxiliar, mesmo como funciona, mesmo acessar os meios, eu estou à disposição. Só isso. Obrigada. Agradeço imensamente, Cíntia. Muito importante... para nós, ouvimos isso, que tem uma servidora, para além das suas funções descritas, está disposta e disponível nas orientações que
tanto nos faltam. É, passo agora para as considerações finais para o psicólogo Felipe Benites. Quero agradecer a presença de todo mundo, né? E uma coisa importante, né, que eu acho de a gente pontuar, né? É, sinto muito também pela ausência dos vereadores, né? Eu acho que é uma coisa importante de pontuar, até porque alguns deles me acusaram de ideologia de gênero, e aí seria um momento muito bacana para a gente poder falar que não existe ideologia de gênero, né? O que existe é realmente preconceito, LGBTfobia, né? E falta informação, né? Porque todos os trabalhos que a gente realiza, né, na assistência, mas eu como psicólogo, estão pautados na ciência, na ética e na humanidade, né? Então, se você buscar na ciência, na ética e na humanidade, né, a gente tratar as pessoas trans com dignidade é o mínimo, né? Não é um grande favor que a gente está fazendo, é o mínimo, né? Então, e isso eu acho que também é importante ficar, né, para qualquer outra pessoa que pense diferente nesse sentido, né? Que acha que, mas não é o que eu penso, não é o que eu concordo, mas humanidade, né? É respeito, né, às pessoas, né, LGBT e principalmente as pessoas trans, que como, né, os meus colegas aqui falaram tão brilhantemente, estão em constante desrespeito, em constante desvalorização, e as meninas trouxeram isso muito bem nas falas, né? Então, quero agradecer vocês também por estarem aqui e por compartilharem as falas com a gente. Eu acho que só deixou tudo muito mais rico. Obrigado, gente. Obrigada, Felipe. Passo agora para as considerações finais. A palavra para a doutora Lisandra. Cinco minutos, doutora. Boa tarde. Gostaria de parabenizar todas as falas, né, que foram ditas aqui hoje. E, para mim, é sempre um momento de aprendizado a escuta do próximo. Como consideração final, acho que também seguiria na linha da reflexão para todas as pessoas que assistiram e escutam as falas. Às vezes esse é o essencial para ser humanizado. Quando se olha para o outro com dignidade, não precisaria de tanto, de letramento, escolaridade. Às vezes o simples olhar para o próximo como pessoa já seria suficiente para impedir estas discriminações. Complementando, né, a questão da fala da Alice, do Pedro também, quando a gente observa todas essas questões discriminatórias, é realmente, olhando, por exemplo, a questão da ausência dos demais vereadores, aonde estão essas pessoas, qual é o interesse delas, qual a mensagem que é passada a partir do momento em que não comparecem nesta tribuna. E assim o sistema de justiça também se comporta. Quando a gente pensa, por exemplo, na questão da denúncia, da visibilidade para as violências sofridas pela população LGBT, pela população trans, é de fato difícil. Eu, como advogada, vejo os obstáculos que existem no acesso ao direito da população trans. É fácil dizer, busque o Ministério Público, vá até a delegacia de polícia, busque seus direitos humanos, quando na prática as próprias instituições elas são responsáveis pela violação desses direitos. Então, como eu vou como advogada em uma orientação jurídica, por exemplo, vá até a delegacia, registra a ocorrência, e aí a pessoa vai e passa às vezes pela delegacia e não tem o respeito ao nome social, não tem respeito à sua identidade. Ou aquela denúncia, ela pode ser mal escrita, ela pode não ser bem feita. E mesmo quando se pensa nas instâncias superiores, tudo bem, então vamos instaurar um procedimento criminal. Aquela conduta, ela vai ser apurada. Essa pessoa vai ou não ser condenada?
quando se pensa numa questão de indenização ou responsabilidade civil. Existem diversos casos de mulheres trans, que, por exemplo, um que ficou famoso, agora não vou me lembrar a data, mas uma pessoa trans queria fazer a simples utilização do banheiro de um shopping. E ela foi impedida e passou por uma situação discriminatória e vexatória. Em decorrência disso, ela entrou com um processo de responsabilidade civil contra o shopping para pedir a indenização pelos danos morais. Se eu não me engano, já faz pelo menos 10 anos que esse processo ele foi iniciado. E desde então, se discute se tem ou não essa responsabilidade. Uma questão que deveria, ou no geral, é quase que óbvia, se fosse tratar de uma pessoa heterossexual, quando é uma pessoa trans, gera todo um desgaste, uma demora para falar de algo que deveria ser um direito escancarado. Bom, a pessoa tentou usar o banheiro, ela foi impedida. Isso é discriminatório? Ao meu ver, claro. Mas, para alguns juízes, parece que não. Então, é toda uma sistêmica, desde a criação da lei, quais leis que estão implementadas, até o acesso à justiça e o direito pela população trans, que são obstáculos para que essas pessoas, de fato, busquem esses direitos. Porque é possível que uma pessoa sente na minha frente e eu diga, olha, está configurada uma situação discriminatória. E aí a cliente pergunta, bom, mas eu vou conseguir ser indenizada? E a minha resposta tem que ser, não sei. Mesmo porque quando vai se procurar jurisprudência, entendimento dos tribunais sobre isso, é difícil encontrar. Primeiro porque falta denúncia, segundo porque falta às vezes acessibilidade ou até mesmo a condição financeira ou socioeconômica para conseguir ter acesso a esses direitos. Então, a minha reflexão seria nesse sentido. E somando, só para trazer mais um ponto, apenas em 2019 que se tem a criminalização da homotransfobia. E a criminalização da homotransfobia não se deu através de um processo legislativo, porque por mais de 20 anos, o nosso poder legislativo federal, ele é omisso em relação às violências que acontecem em relação à população LGBT. Foi necessário o Supremo Tribunal Federal dar um entendimento a uma lei que já existe, que é a Lei dos Crimes Raciais, para daí sim se poder dizer, olha, violentar pessoas LGBT é crime. Porque se dependesse dos legisladores, nós estaríamos até hoje sem nenhum tipo de amparo jurídico em relação a essa questão. Então, também, seja em nível municipal, seja em nível federal, é necessário transformarmos e termos representação. E eu espero que esse seja um futuro não muito distante. Obrigada a todos. Obrigada, doutora Lisandra. Rafa, quer finalizar? Gente, encerrando então e agradecendo aqui a oportunidade da fala, mais uma vez celebrando esse momento, é um momento de bastante falas, escutas que são difíceis, mas também é um momento da gente comemorar. A Lisandra se referia ao processo que equiparou a homotransfobia, a LGBTfobia ao crime de racismo. Ela foi julgada por uma ADO, que é uma ação direta por omissão do legislativo, que se omitiu em legislar pelas políticas públicas dessas pessoas. Aqui hoje a gente revela isso também, diante dessa omissão aqui, como o legislativo tem se omitido diante dessas questões, e quero aproveitar um parêntese para fazer uma homenagem ao senhor Eliseu Neto, que foi um ativista importante e foi o advogado que estava na liderança do Senado e encampou essa ação direta de omissão, e ele faleceu no último mês. Então, deixo aqui nossa homenagem e nossa gratidão pelo legado que ele deixa, e dizer também que faz todo sentido estarmos só nós aqui hoje, Thalita, vereadora Thalita, nós que não nos omitimos diante dessas questões, nós que desde o começo dessa legislatura estivemos lutando por essas questões, pela inclusão desses temas aqui, a gente tem muito o que denunciar, muito o que apontar pelo que não foi feito, mas a gente sabe da nossa luta diária, do quanto a gente lutou pelas pequenas coisas que a gente conquistou aqui e que para nós são vitórias gigantescas. Talvez quem esteja fora não perceba tanto, quem está aqui mais próximo do movimento, que muitos rostinhos que estão aqui estão com a gente desde a primeira reunião para elaboração da minuta do Conselho de Igualdade de Diversidade Sexual e de Gênero aqui de Taubaté, muita gente esteve aqui acompanhando e sabe o quanto foi custoso. Mas ainda para nós que temos isso como vida cotidiana, nosso trabalho rotineiro, a gente sabe ainda mais o quanto valeu, o quanto
custou isso. E a gente, nessa legislatura, a gente conseguiu uma moção de aplausos no Dia da Mulher para uma mulher trans, a gente conseguiu fazer a primeira audiência para pessoas LGBTQIAPN+, aqui, para a elaboração do conselho, a gente conseguiu juntos se reunir para a criação dessa minuta de um conselho, a gente fez 3 fóruns de diversidade sexual e de gênero no município de Taubaté, a gente aproximou essas pessoas aqui para se criar esse sistema de luta, a gente conseguiu hoje fazer essa primeira audiência pública, são alguns avanços, a gente provocou a assistência social para ter uma luz agora e mudar algumas formas de lidar com a nossa população, então... A duras penas a gente vai conseguindo avançar e isso também revela a importância de, não das omissões, mas das presenças. Somos poucos, mas fazemos bastante barulho, lutamos e vamos continuar lutando pelos nossos direitos. Muito obrigado, gente. Muito obrigada, Rafa. Bom, agora encaminhamos para o fim da nossa primeira audiência, especificamente voltada para a população trans e travesti no nosso município. Eu quero fazer uma consideração de algo que me incomoda bastante, que eu já ouvi em outros momentos, nessa audiência eu ouvi também, e é claro que não é responsabilidade de quem diz, mas que isso escancara também uma questão de... Vou me dar tempo também, senão eu me perco. Mas isso também escancara uma questão das prioridades dos nossos gestores, né? Que entra gestor e sai gestor, e todos eles não estão preocupados com a comunidade LGBTQIAP+. Que é a questão de sempre que a gente fala de recurso, de orçamento voltado para a nossa comunidade ou para as populações mais vulneráveis, a gente sempre escuta que esse orçamento precisa ser realizado diante disponibilidade de recurso. Mas a gente está falando de uma cidade bilionária, que tem 1 bilhão no nosso orçamento. E o recurso, mesmo ele sendo bilionário, ele não é infinito, ele é finito. Então, o que a gente precisa dos nossos gestores é elencar como prioridade na utilização desses recursos, as demandas da população LGBTQIAP+. O recurso, ele nunca vai sobrar, ele nunca vai ser infinito. Mas a gente tem 1 bilhão disponível e esse 1 bilhão precisa ser utilizado também para as camadas mais vulneráveis. E aí é um senso que é preciso ser instaurado no olhar, na perspectiva dos gestores dos agentes políticos, né, do nosso município, de que quando a gente tira as populações mais vulneráveis da invisibilidade e da própria vulnerabilidade, a sociedade como um todo tende a ganhar, né? Porque a gente está tirando da margem, tirando de possíveis criminalidades, de possíveis problemas graves de saúde, que impacta na vida de todas as pessoas. Então, a gente lutar para uma sociedade mais justa, mais igualitária, toda a sociedade tem a ganhar, não é só a população que está em vulnerabilidade. E com isso, eu finalizo a nossa audiência, que para mim é com muita honra e com muito orgulho que eu estou presidindo ao lado dessas pessoas tão dispostas, né, a avançar no nosso, na política do nosso município, né, que ainda tem muito a avançar, mas que para mim já é uma grande vitória a gente poder ocupar esse espaço, colocar as nossas bandeiras aqui dentro, né, que não deveriam ofender ninguém, porque de fato não ofendem, né? A gente não está aqui tentando tomar o lugar de ninguém, a gente só quer espaço também para trazer as nossas demandas, demandas que não foram ouvidas durante décadas no nosso município, né? E que sempre existiram. Então, que a sociedade entenda que isso aqui não é uma disputa por poder, isso aqui é uma disputa por um espaço que nos foi negado e que sempre foi nosso também. Então, que não tenhamos medo de ocupar esses espaços, de entoar as nossas vozes, e digo isso porque, num primeiro momento, eu sei que as pessoas não querem se inscrever para usar a tribuna, eu sei que as pessoas tomam de uma cautela por medo de perseguição, porque tem medo de perseguição nas ruas, tem medo de usar os equipamentos públicos que são mantidos com os nossos impostos. Então, que a gente veja nos nossos representantes essa força, né, que a gente se una enquanto comunidade e que a gente não tenha mais medo de ocupar esse espaço que também é nosso. Sendo assim, discutidos temas aqui propostos na tarde de hoje, eu declaro encerrada essa audiência pública, agradecendo a presença de todas as pessoas aqui e agradecendo também a você, telespectador da TV Câmara Taubaté, que acompanhou os nossos trabalhos. Boa tarde para todo mundo.